Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Villera e está começando mais um Inteligência Limitada. O programa de limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais rimada do que a minha do que a sua. É, Tuti, você é um cara legal. É, eu vi que você tá querendo pegar... Eu não quero pegar ninguém. Calma, calma. Então, só na rima, fala aí como o pessoal participa dessa live. Galera, é o seguinte, você pode deixar o seu like agora aqui no Inteligência Limitada. Eu não sei rimar, mas eu te garanto que aqui... É uma parada muito da hora. Então, deixa o seu like agora. Mano, o pessoal roubava muito seu lanche na escola, não roubava, cara. cara eles não precisavam roubar porque eu pagava. Você pagava. Eles chegavam, toma, toma, toma aqui, toma aqui, toma, toma aqui, Pago, pago, favor. Era o molequinho, os caras falavam, vai lá, numa, no trouxa lá. Cara, ele, eles nem faziam isso porque eles tinham dó, eles olhavam, ah, tadinho. Ah, esse daí não, né? Ai, coitado. <laughs> eu imagino você com umas roupas largas tentando fazer rima lá pros caras, assim, sabe? Todo querendo... Cara, assim. todo mundo teve essa fase. Todo mundo, da minha idade, assim, teve a fase de querer fazer Sério? rima. Cara, todo mundo. Eu sou velho, na minha época a gente imitava o Michael Jackson, fazia as danças do Michael Jackson. Eu sou dos anos 70, né? Você não sabe o que é isso. Cara, dos anos 70 eu não sei mesmo, coisa assim, ó. Tiga. Você nasceu quando? Nasci em 2000. Como que alguém nasceu em ano 2000, cara? Nasci em 2000, cara. Nossa. Sou véio. novinho, né? Como que o pessoal vai participar, então? Mandando superchat, certo? Galera, é o seguinte: você pode mandar aí o seu superchat pra gente, mandar uma pergunta aqui pro nosso querido MC Guimê, certo? Só não manda aí o seu superchat falando pra gente mandar um salve pra sua tia que mora em da... Jaguariúna, é. que a gente não vai fazer, tá certo? Mas manda aí uma perguntinha muito boa. E também deixa o seu like, se inscreve no canal, torne-se membro para não perder nenhuma live e tamo junto, porque na pista a gente arrasa. Fechou, Chegou cara. Essa? Nossa, que empolgação, cara. Tamo junto, Antes cara. de falar com o Guimê, aqui eu quero falar com você de casa, que eu tô com essa linha de óculos aqui, Duty, né? Olha. Aqui, ó. Olha, Tuti, rima com Uni, né? Dute, vários dute. óculos aqui. Tem link na descrição, QR Code na tela. O pessoal sempre pergunta de onde são os óculos, são daqui. Então, tá falado, vai lá, tem um desconto especial pra vocês e vamos trocar ideia. O problema é o seguinte, cara, eu tenho um defeito aqui que eu tenho que falar. Cara, eu não, não escondo, não, eu sou um interesseiro, cara. Eu peço <laughs> presentes pro, os convidados pra colocar no cenário, cara. Primeiramente, certo. obrigado, seja bem-vindo. E cadê meu presente? Aí sim, tamo <laughs> junto, valeu Vilela, é isso agradeço aí. o convite e trouxemos o presente, né ah, irmão? Olha lá o que que Foi é. Foi interessante, porque. Tem história? É, tem, tem uma história legal. E aí, através que a gente soube essa informação do presente, na real, né, cara? Vou deixar. Só tirar esse primeiro aqui. Aí, Quer que eu abra? Ah, eu abro aqui, pode Abre deixar. aí, sim, já pode puxar pra rasgar aqui. Que vale aí, dentro. Então eu falei, o que que eu vou encontrar aí pra tirar uma ah, onda? Porque não mano, era só. E tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Um bonezão representando Osasco, minha quebrada. Ah, foi uma... Oza... A cidade do cachorro-quente. Exato. <laughs> não sei porquê, mano. Olha só que bonito. E aqui é, é. é o seguinte: já que a galera tem muito essa relação da ostentação com o meu trabalho, é. com a música. Aqui é um papelzinho, papelzinho para você enrolar um cigarro, se você fumar, claro, de ah, tabaco, de ou, cinta, qualquer um que você quiser. Olha só. Canotinha de 100 vem até a piteira. Que legal. Para deixar aí de Boa, recordação. Valeu. Às vezes, se você não gosta, sempre tem um amigo que gosta. Então, não, tá ali aqui, já. Aqui, esse vai ficar aqui no cenário. Aqui, ó, <laughs> já, para aqui. Aí, fechou. Aqui, Fabi. Seguinte, cara. Desde quando você é MC, desde que nasceu, você já falou, eu, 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 é, é isso que eu quero? Como que é? Como... Irmão, assim, a música entra na minha vida quando o moleque já... Qual é a tua lembrança mais antiga de ouvir alguma coisa de música? Qual é a música? Assim, é, bem pivetinho mesmo, meu pai escutava Fábio Júnior quando Sério? Ele era bem apaixonado pela minha madr... madrasta. Então ele vivia escutando Fábio Júnior em casa, então eu me lembro de escutar Fábio Júnior. Me lembro de escutar bastante Sertanejo Raiz, assim, também que ele escutava na época. É, e no geral, músicas que tocavam em rádio, sempre que, pô, vou com a família no mercado, alguma coisa assim, bem molequinho, né? Aí eu escutava no carro e ficava viajando ali, foram esses primeiros contatos. Na escola eu comecei já mais ter o meu controle para escutar música, então tipo assim, pô, eu gostei desse estilo. Então eu gostava de eletrônico, gostava muito de rap, gostava muito também já de funk, mas ainda era algo que eu não consumia tanto. Sim. Então, nesses primeiros contatos aí eu comecei a achar que poderia dar certo eu eu ir para música com os amigos meus que Já a gente começou a pensar. Muito de música, que idade que você começou a pensar Com 12 em... anos. Já, tá. Com 12 anos. E aí foi algo muito rápido assim, passou bem rápido porque foi através de um evento que teve na escola que se chamava Tipo Jovem Talento. Assim. E aí, naquele dia ali, cada grupo de cada sala, alguns grupos, né, na real, em cada sala, criavam algum, alguma apresentação. Então, alguns criaram assim, pô, vou apresentar alguma arte e vou falar ali na frente. Outros, pô, vou falar sobre um tema X e criar uma apresentação. E aí os moleques olhou assim um pro outro e mano, o que, que a gente pode fazer? É. Ah, vamos fazer alguma coisa de música, tá ligado? Tipo, a gente meio que entrou nessa onda. E aí foi o primeiro contato é, bem amador, mas que talvez possa ter influenciado depois eu ter me tornado MC como profissional, que foi querer escrever uma letra quando moleque. E aí eu e mais esses dois amigos, que inclusive um amigo eu tenho falado recentemente, e assim, muito antigo isso, eu tava com 12 anos, é, a gente escreveu uma letra, e aí na letra tem até um verso bacana. Que hoje em dia eu uso muito boné, igual eu trouxe esse boné pra você. É, a, a rima falava assim: Ei, mano, não seja Zé Mané, sua cabeça não foi feita só pra usar boné? Tipo, eu bem molequinho, <laughs> tá ligado? E aí a gente levou essa rima e esse som aí criado pro palco. Eu me lembro da gente meio que ter colocado um mano para ficar ali de presença, como se fosse um b-boy, mas não tinha experiência de um b-boy. Então ele meio que só balançou só fazia, mesmo, tá ligado? É. Só ficava ali do lado. Um cara soltou a batida e vocês faziam. Exatamente. Em cima. A gente meio que fez a, a graça ali em cima. É, eu comentei até esses dias que foi algo tão rápido assim para mim. Que eu não me lembro a sensação, a emoção é. que eu tive assim. Única você não emoção. lembra, cara? Então, a emoção que eu tive no momento no palco. Mas quando eu saio do palco. Ah, tá. É, quando eu saio do palco, eu falei assim: nossa, é, não, eu... tirei onda, curti. Porque no, tal, no tá ligado? palco, tipo, foi, deu branco. Pô, foi um negócio isso, que um vo... minuto, É, você não lembra, né? né? E eu tava muito nervoso, né, mano? Engraçado. E assim, era algo bem pequeno. E não tem era só vídeo, Não tem da... nada disso, cara? Acredito que não, mano. Puta, imagina se tivesse essa parada. O paga. da hora, é esses amigos que participaram desse momento, inclusive é. um depois começou a se envolver mais no meio da música. E a gente ainda tá faltando essa conversa entre nós aí de falar assim, pô, lembra daquela época lá, daquela resenha, porque de fato ali que foi que startou a minha ideia de poder ser um músico MC. É. Mas aquilo ali passou rápido para mim, mano. E com 15 anos eu volto. A acender essa ideia de que eu poderia ser um MC, poderia trabalhar da música. E aí, mas aí, aí você fala, tá, qual é o passo? Como que faz isso? Você foi atrás? Era, era, era um momento que estava propício para isso? Como que era? O que estava que acontecendo na. Então, é... Quando eu brequei ali com 12 anos, 12 e O que, que tava fazendo sucesso? No, no... É, eu escutava muito rap. O tá. funk ele tocava, mas era um funk mais carioca e era tá. um estilo mais de baile dançante, tá ligado? Então, até o, o meu talento assim, no início, eu não conseguia fazer pensar em, em coisas não mais consegui, comerciais assim. Você não conseguia ir na, na leva do que já tava sendo feito, você queria Exato, fazer uma outra nessa coisa. Onda Não, é, tá. era algo que era feito, mas mais pro underground, tá Sei. ligado? Tipo assim, os meus pais não conheceriam, pessoas ali não conheceriam, mas era um cenário que já existia como no ah. um underground. Então, por exemplo, com 12 anos eu escutava muito rap, racionais MCs, SNJ, e aí eu desacredito que eu possa ser MC ali, porque as coisas eram bem difíceis para mim. Meu pai e minha família sempre instruiu que eu seguisse um trabalho convencional, Paralelo... estudar, garantir, é, exatamente. É tipo, e eles até queriam que eu tirasse essa ideia da mente de cantar e tal, porque achavam que não daria certo. Com 15 anos que aí eu começo a pensar mais no lado profissional da coisa. Eu comecei a consumir muito funk da Baixada Santista, que é Felipe Boladão, Duda do Marapé, MC Primo. E também. Que outros tipo de MCs funk que foram é esse? Surgindo. Era esse? Já é era um diferente? Funk consciente. Ele se chama funk consciente. Que é o que quê? Ele fala assim mais sobre a realidade. Tá. E cada um ali falando sobre a sua realidade ali do dia a dia. E os que eu muito me inspirei eram os que falavam mais sobre algo. É, individual físico e, e também espiritual que era por exemplo debates de pensamentos então tipo assim muitos falavam assim que tá difícil mas eu não vou parar tá. sabe tipo é de pô, propósito de vida do que eu vim fazer aqui exatamente tá. e aí através daquelas referências daquelas letras que me tocavam eu falei assim pô tem que escrever um funk eu acho que vai dar bom isso porque eu tenho uma emoção dentro do peito para soltar isso na caneta e aí também Prática, ouvir outros, tá ligado? Então começo a escrever. E quando eu começo a me encontrar nesse estilo de música, meus fãs começam a aparecer, tá ligado? Tipo, no, na internet. Como? Naquela Porque... época foi através do YouTube. O YouTube foi... Aquela época era o quê? Era Orkut? É... Já tinha Facebook? Orkut, Orkut. Orkut. Eu lembro que o meu primeiro comunidade. sucesso para mim... Exatamente. O meu primeiro sucesso para mim foi ter comunidade no Orkut é e ter mesmo? perfil lotado, tá ligado? Eu falei, nossa, eu tenho perfis lotados no Orkut. Que eu era tô 5 mil, né? É, eu acho que o primeiro era mil, talvez. Pode ser, Deu pode amigos, ser. E né? depois, e depois pouco, foi para... Estourei, né? Tem o amigo. As fotos de início eram seis, aí 12, né? É. Aí não sei o que Depois começou a liberar mais. Só que a gente já fazia o quê? Eu já corria atrás de um designer, lançava uma, um bannerzinho, Pô. colocava de perfil, colocava perfil oficial e me seguia E aí mal sabiam que eu mesmo era um empresário, eu colocava na bio do, do Orkut Você colocava outro nome de empresário? Guilherme, que é meu. <laughs> Eu fazia isso também. O meu era Wagner. Os caras ligavam pra mim no meu telefone. Eu falei: e aí? É, o Vilela talvez é, não possa nessa data aí e tá. tal. <laughs> Exatamente. Aí é o Guilherme, que vendia o show do Guimê, porém ali ainda. <laughs> Fala mais sério, brigada, né? e falava aí, cara, mais sério, né? Falava mais sério, mudava a voz. Bem, Acho que foi algo até que me ajudou, assim, depois ter essa desenvoltura, né? Pra, tipo, Sei. conseguir se portar ali, trocar ideia. Porque, pô, na música, no palco, você é, não é fala outra de uma par... forma, é. É. Aí ali eu pegava, boa tarde, tudo bem? Ah, aqui quem fala é o Guilherme. Opa, você teve interesse no nosso artista <risos> <risos> Muito bom, mano. E aí, mas então. Aí eu, e o caminho normal qual que é? gravar. Você é, falou que tem, Sim. tinha a comunidade, começou. E, e não é que nem o Spotify não tinha esse esquema ainda? Não, não. Como que você. Eu, eu fiz, graças a Deus, bastante sucesso, mano. E ainda não tinha o Spotify. Como você fez sucesso? O YouTube. O YouTube, ele foi ah, a é? porta, assim, pro meu trabalho. Porque os primeiros é, clipes, entre aspas, que a gente fazia. Era tosco? Eram, mano, aquelas paradas tipo Windows Movie Maker, tá ligado? Ah, assim. <laughs> tô ligado. Aí nós pegava e aí, tipo assim, eu falava, que Filmava música. com o quê? Com uma camerizinha... Alguns nem chegava a filmar. Os primeiros foi o seguinte. Eu falava na música. Tô de Hornet. Aí eu ia lá no Google, <risos> Hornet. <risos> <risos> Aí tirava o banner, tum. Aí passei. De... Era literal. Exatamente. E aí a cada. ia tendo, co... não, não tinha nenhuma transição. Sei, era, era só era seco pra caramba. Seco pra é. caramba. <laughs> tipo o vídeo do Nissin Orfales, tá ligado? Aquele. <laughs> e aí a galera no YouTube, só... velho. É, porque... E aí começaram a assistir. Isso, porque olha que louco isso, né? Isso Mas também... tinha uma qualidade boa de áudio já? De, de, de Ainda não, também, Vilela. Não. Ainda não. Porque é legal, assim, contar essa parte do áudio. E essa parte do visual atraía as pessoas, assim. Sei. Parece que meio que ela conseguia enxergar aquilo que a gente falava na letra, mesmo que tão amador. A é, galera simples. sacava que tava que começando, que mas tava que era uma coisa. Né? Que... Depois eu comecei a fazer o quê? Usava cortes de vídeo de câmera digital mesmo na Sei. época e juntava. Então tipo assim, ó, eu só tenho um trecho da música <laughs> cantando aqui, aí colocava, aí depois já vinha uma imagem, aí voltava aquele trecho, praticamente quase que um gif ali, mas que rolava que rolava o tempo todo o tempo todo da música. É... E aí falando sobre o áudio eu começo a gravar em estúdios onde eu precisava pagar ali pros caras, na época era por 50, hora. 100 reais por hora. E os primeiros foram conexões bem frias, assim, que eu tive. Tanto que era um momento assim que talvez eu não seguia. Como por exemplo. Como assim? Mano, o primeiro DJ produtor que eu fui gravar, que tinha um estúdio. É, comparado a todos os estúdios aí que eu pude conhecer, era um estúdio bem simples, bem pequeno assim mesmo, bem humilde, mas já tinha ali um microfone de gravação, tinha uma acústica. Aí ele pegou. <laughs> Falou, ah, você tem a letra? Você tem a música? Tenho. O que, que você precisa? Eu falei, ó, ah, preciso de um beat de funk. Eu já trouxe até o beat aí. Eu não lembro se era pendrive, e-mail. Tipo, ah, já trouxe até o beat aí. Aí o mano, ah, então tá bom. Colocava o beat lá. Aí, por exemplo, 130 BPM. Aí soltava o beat. E aí o cara deixou lá. Quanto tempo você precisa de música? Eu falei, mano, é. sei lá, cinco minutos e tal. Porque aí caso eu erre, eu continuo é. aqui. Aí ele colocava lá os cinco minutos é, disponível para mim saía do estúdio, o quê? É, me deixava assim com o microfone, aí eu com o meu papelzinho escrito a caneta, e mano, eu não tinha noção nenhuma, tá ligado? Putz. Aí tipo assim, é. uma parada... Um cara que... te Exatamente, falando. uma parada que acontecia muito já nessa época, que a, se manteve, era a mania do MC, no caso, no meu caso e no caso da rapaziada que a gente trabalhava, de gravar já tudo seguido, assim. Não tinha essa ideia de você. Gravar por partes, é, por faz partes. melhor, até. Exatamente, ficar bom. exatamente. Não tinha. Tipo, eu meio que chegava aqui no, MC, no, no DJ, no produtor, falava, mano, eu tenho essa letra. Tá. Ah, demorou, como que é? Aí, tipo, eu lembro algumas assim, tipo, tem uma que é Agora Sete galera é pouco, nós tá, de R67. Aí, tipo, ia cantando. E aí Sei. eu não parava. Aí se eu lá no final da letra eu errasse. Tinha começado a ter de tipo, novo? É... Respirava, tomava Nossa. um copo de água e cantava de novo. E nesse prim nesses primeiros contatos frios, assim, eu falei: caramba, mano, é uma responsa. Depois eu consegui encontrar outros DJs produtores que já participavam mais da, da produção, da criação. Então, inclusive, mandar um salve pro meu parceiro DJ Nino, lá da Baixada Santista. Eu pegava a motinha aqui de carona, porque eu não tinha habilitação ainda, de um parceiro meu. Ele falava: mano, bora. Você, tipo, eu falava pra ele: tá na correria comigo? Bora. Então, nós ia lá pra Praia Grande, ficava o dia todo lá e às vezes correndo atrás de oportunidades. Fazendo negociação já através Sim. de internet, de Nextel. E aí eu marquei esse estúdio com esse parceiro e aí ele já participou mais, dali começou a sair alguns bons frutos também, porque eu comecei a, a entender mais o cenário do funk. O produtor participando ajuda muito, porque aí ele te motiva. Às vezes ele fala, ó, oh, isso aqui não tá legal, isso aqui tá legal. E aí vai lapidando Então, quando eu voltava da Baixada Santista, eu me lembro de subir a serra, assim, escutando aquelas guias, assim, já totalmente feliz. Falando, pô, oh, pra tô evoluindo. você era, É, a realização de um sonho. Exatamente, né? tô melhorando, tá desculpa. Mas daí certo. pra show ainda não tava rolando, já tava rolando showzinhos assim. Em paralelo, começou a acontecer, assim, o como que eu posso falar? Começou a atrair isso, mas ainda assim era algo bem, tipo, raso. Sei. Por exemplo, os primeiros meses era um final de semana ou outro que a gente tinha. E ainda assim, quando tinha, é, tinha problemas. Por mas, exemplo, por exemplo, era show onde, assim? Era show com outras pessoas ou só teu? Na real, a maioria era com outras. Porque tá. a gente tinha que participar, assim, de shows que garantia ali que o público ia estar tá na casa, né? Que lotasse e a gente ia participar, então nós não tinha essa força para lotar um show, um sabe? tinha cachê ou não? Mano, nas primeiras não. Contando essa parte de Guilherme empresário do Guimei, que, que foi eu <laughs> mesmo ali nessa responsa, é, começou com 50 reais, com 100, e falando Uf. em valor, porque quando a gente iniciou mesmo assim, a primeira marcha não tinha nem de valor, graça, tá ligado? É. Era de graça mesmo para cantar qualquer oportunidade, só que eu já era bem sagaz, assim, eu procurava os melhores locais e eu ficava pedindo oportunidade, eu ficava pedindo oportunidade. E aí Alguns até davam uma atenção, outros assim falavam: demorou, você quer oportunidade, você tem, mas não vai ter dinheiro. Aí eu falava, e agora como que eu vou arrumar 50 reais, 100 reais para pagar é. gasolina, para fazer isso? E aí era esse corre doido, assim, como eu também, nessa época, eu tinha uns amigos que já trabalhavam com festas em Osasco, que de certa forma cresceram e se tornaram eventos com público, ticket e tudo mais. Mas no início era uma festinha assim que rolava ali uma venda de ingresso e dava certo. E aí eu comecei a me envolver com esse pessoal e aí eu comecei a ter mais visão assim dos bastidores de uma festa. Tanto que o primeiro palco oficial que eu cantei foi uma festa que eu tava ali participando por trás da organização. Ah. Porque aí eu cheguei e falei assim: mano, então agora eu vou ser me seguir me. E aí acreditei que daria certo. É, chamei um DJ que na época era o DJ Lipe. A gente não conseguiu fazer muitos ensaios porque ele tinha um trabalho que não tinha nada a ver com a música. E eu vivia na correria dessas festas. Porém, eu estava ansioso para fazer os ensaios, para conseguir apresentar um show no palco. A gente conflitou a agenda. E quando fomos pro palco, assim, teve que ser totalmente no improviso. Pô. Eu, graças a Deus, como eu tenho um talento de rimar ao vivo, eu comecei a rimar tudo ao vivo, tá ligado? No primeiro show falando. E aí, no outro dia, eu encontro um, um mano na rua, já seguiu vida normal. Tava indo comprar pão na padaria de a pé assim. Aí eu, eu meio que pensando: caramba, será que vai dar certo essa parada de MC e tal? Eu falei, nossa, ontem foi mal frio na barriga, mas até que deu certo. Aí parece que é coisa, assim, aí passa o um mano. E aí, mano, eu te vi você cantando lá, achei da hora. Porra, foi a tipo... primeira vez que você falou. É, é né, tá rolando. É, sabe, que foi meu primeiro show, é. a primeira apresentação. A galera, às vezes, já tinha comentado nos bastidores sem ser performance no palco. Sim. Tipo assim, ah, eu vi o Guimê rimando. Pô, Guimê, você manda bem. Mas do jeito que, que foi aquele dia foi muito especial, porque eu voltei com o pãozinho assim. É, moleque, esquece, eu vou virar MC. E dali, graças a Deus, uma linda história, assim, muito abençoada. E eu considero que eu tive um retorno. Por mais que foi, foram muitas lutas, eu tive um retorno rápido. Assim. É mesmo? Deus me abençoou bastante. Qu tá ligado? Quando que virou a chave para você? Quanto tempo desde que você primeiro show até virar a chave? Fala, pô, agora tá rolando a carreira. Mano, certo? eu acho que na primeira etapa dessa virada de chave assim. É, foi igual um carrinho velho né? na primeira vamos vamos é, assim, né? não pega pegar, até, não até aquela pegar, hora que pega tá, e você fala, Pô, exato mas foi Essa primeira tipo virada... os carro do cara quebrou ontem o carro do, do Lenny também ou não ah tá que os carros do cara estão quebrando liga mas depois de um tempo ele para também você tem que... <laughs> tá aí é, isso aí Alguém alguém meia na caminhada no começo é mesmo porque você vai anda um pouquinho é. aí tem que dar Todos mais um né? é. passa isso todo, todo mundo a galera acha mais. que é só para cima né não exato, é não nem é ferrando nem ferrando. tem que parar um pouco no pit stop tem que dar os passos para trás exatamente mas qual foi a virada-chave, Essa acha? primeira virada, assim, eu acredito que depois de um ano, mano. É? Graças a Deus. Tipo, é, 15 anos ali, eu começo a acreditar muito. Fazendo quando eu faço muito 16, show. Então, pouquinho ainda, né? Se corre. Tá. tá ligado? E aí, quando faz quando eu faço ali 16 anos, 16 e pouco, é onde eu tenho o meu primeiro cachê, que na época eu já considerei um puta valor. Que, que era foi quanto? 700 reais você Falou, estourei. Estourei. Ali eu falei, irmão... Salário porque, do... Pô, exatamente. Eu, é. <laughs> meu pai ganhava... Eu não sei se na época o salário mínimo era 1.200, algo assim. E aí ele ganhava um pouco mais que isso. E ele, na época, estava se formando ainda para técnico de eletricista. Oh. Ele era eletricista. E aí ele ganhava um pouco mais que isso. Mas assim, mano, seis da manhã, ralava, tá ligado? Para caramba, fazia bico de final de semana. Então, quando eu trago 700 reais através de um sonho, de uma é. diversão, porque subir no palco, encontrar pessoas que falam que gostam do seu trabalho, tudo isso é muito divertido, por mais que é uma luta e eu trago aquele retorno ali financeiro para casa ah, irmão, ali eu bato no peito e falo, deu certo, as oh, coisas virou. Irmão. Então, essa primeira chave que foi aí, e depois com os sucessos das músicas. Aconteceu uma coisa muito bacana com o meu trabalho, que nessa época era bem raro a pessoa pegar o home do YouTube falando no Brasil, né? Tipo, o que, quem pegava mais, eu acho, era quem já trabalhava com o YouTube. E vídeos memes, vídeos de ah, coisas desse tipo. Sim. E cenários que, tipo assim, é, o Brasil já dava uma melhor estrutura de clipe e tudo mais. Então, quando eu, um cara do funk, consigo fazer um clipe que teve um orçamento de mil reais. É, consigo pegar a home do YouTube também. Isso para mim foi bem mágico. Você tá pegou ligado? home é e aí pega home, aí tem muito mais view porque tá na home. Tem muito né? mais view, é. E aí eu comecei a receber xingamento da Coreia, dos Estados Unidos, de <laughs> tudo chegou que pra é todo lugar. mundo, né? É, isso mesmo. Então isso foi muito louco. E teve uma Qual outra foi a situação que, que foi pegou Tá home. patrão. É tá patrão que foi também ali. Foi onde eu vi. Graças a Deus, eu já tava tendo um carrinho, eu já tava Sei. conseguindo fazer minhas coisas andar. E do lado da, da casa onde eu morava ainda, porque eu morava de aluguel com meus pais, do lado dessa casa era um quintal que dividia vários inquilinos ali. E no caso, esse quintal não era nosso, a gente só estava <laughs> ali de inquilino <laughs> também, quem dera fosse. É. Mas assim, tudo necessário. E no, no fundo, sim, do quintal, tinha um cara que ele trabalhava assim com coisas que tinha a ver com gravação, mas era mais, eu acho que coisas de, de rádio, coisas desse tipo. Ele tinha um trabalho bem simples, assim, pequeno, assim, na devida proporção ali em Osasco. E aí ele saiu da casa dele, chegou lá na casa do meu pai era um sábado. Paulo, Paulo, vem ver isso aqui. Seu filho tá aqui, eu não sei o quê. Tipo, impressionado, admirado, porque ele abriu o YouTube na casa dele, tava lá minha cara, Pô, lá meu clipe. E aí meu pai falou, ixi, mas esse moleque é mesmo, ele tá conseguindo fazer as coisas dele virar tal. E aí começou a rolar esse apoio, e graças a Deus, eu comecei a ter fãs. Aí nessa casa ainda que eu morava, eu falei, cara, eu tenho que começar a fazer a coisa vingar mesmo, porque essa época ainda era pouquinho dinheiro ainda. Mas aí começou a virar e graças a Deus, consegui ajudar meus pais, consegui comprar uma bela casa para eles que era o meu sonho, consegui melhorar de vida, CD foi. foi quando? Primeiro CD? É, gravou. No começo era os Piratation, né? Tipo assim... É... É? Um, o pessoal fala que fazia e... E, e... e distribuía. E isso é bom pra É bom para divulgação. É bom para divulgação. Tipo assim, como o meu corre era totalmente rua, aconteceu até uma parada, assim. Tinha um pai de um brother que trabalhava na feira, e não vamos citar nomes, né? Para não ter complicações. <laughs> mas assim, ele chegou aí e falou assim: Mano, cê, <laughs> seu, seu amigo lá na MC falou para filho dele: É, dá um CDs aí que eu vendo aí na feira, não sei o que. Aí a gente foi lá, fez todo o corre de fazer uma capa e tal, imprimir e fazer, o, fazer um CD ali. Aí fez, sei lá, umas 200 cópias. E aí nessa Deu na feira... Mão dele. É, e começou a vender. Aí depois ele falou assim: Ah, tem uma galera lá que vai lá atrás desse CD aí, desse e tal. Pura. E aí eu comecei a falar, mano, as paradas vai vingar. É, então, foi esses retornos, assim, pequenos retornos que foram fazendo a diferença. Então a estratégia foi essa, então? <laughs> foi. E, e daí, pro, mas pro primeiro CD mesmo? Um. Demorou bastante, Vilela, porque... quê? É, a gente trabalhou muito no digital, é. então quando eu comecei a estourar eu nem imaginava assim, fazer CD nesse... Não precisava no é, primeiro momento. Formato, não precisava. Estourava e... no digital, vendia Isso. show e tava beleza. E tava beleza. É, 2016 foi meu primeiro álbum com gravadora, que na época a gente fez uma parceria com Warner Music, e aí eu lancei o álbum que tem Mr. Catra, Cláudia Leite, MC da Rael, Cone Crio Diretoria, MC Lon, MC Rodolfinho, e vários outros aqui, até, desculpa se eu não lembro. Qual lembrar. a diferença de fazer um independente e fazer um, um gravadora? Ah, a gente já se encontra em um outro patamar, né? Tipo é. assim, pô, querendo ou não. É aquilo, você só vê, no caso, eu, assim, só vê essas paradas atrás, né, pela televisão e etc. Então você vê que tem um outro investimento, uma outra estrutura. É, você vê seu álbum sendo vendido em grandes lojas, tá ligado? Físico. Muita gente me marca, tá ligado? Tipo, hoje em dia ainda acontece, porque como esses CDs às vezes é muito, é, é antigo, 2016 agora é 2024, então é um CD que já não tá no topo da prateleira, porém às vezes tem algumas lojas que não sei se eles soltam remessas e aí tem lá. Aí o pessoal vai lá e me marca assim: "Nossa, olha o que eu encontrei aqui, o CD do Guimê e tal, que é, que se chama Sou Filho da Lua". É um CD muito bacana, uma uma capa em cart, tudo isso para mim foi muito bacana ter é, visto isso na, na forma física, né? E a segunda virada de chave, então. Se falou essa primeira e depois. Certo. Essa tapatrão tá, ela ainda fez parte da primeira do é. tranco, mas plaquei de 100. Que já é a música que. Aí. Mesmo é, mesmo sendo funk, assim, porque ela é bem funk rua, ela conseguiu furar a bolha. Ela conseguiu, assim, fazer pessoas de outros estilos de música. Por exemplo, na época eu gostava muito de curtir night, assim, de ir pro rolê. E aí eu fui no show do Gustavo Lima, ele já tava bombando. E aí ele cantou <laughs> plaquete que no repertório Sério? dele, tá ligado? Tipo, Ura. fazia meio que uma brincadeira ali que ele fazia o, o, o momento do Popo de Funk. Sei. Aí ele não sabia que eu tava lá. Aí depois eu fui lá no camarim lá. E ele, oh, mano, você tava aí. Devia ter chamado você pra cantar junto tal. Então, tipo, muito bacana. Eu comecei a ver que a parada tava virando legal. O plaquete 100 foi esse. Então, mas eu, já eu, o movimento do, do Ostentação começa nesse tempo já tinha o um movimento e você encaixa nele? Como que é o, o lance? Mano, começa. Assim, quando eu trabalhava e vivia. De uma forma ainda simples e, Sim. e, e mínima do funk, mas eu ainda não vivia da ostentação, assim, não fazia esse trabalho funk, ostentação, não tinha é, essa referência no, nos meus sons. E aí eu escuto alguns sons que também fizeram parte para que eu tivesse essa referência, mas era algo ainda mínimo no cenário como um todo. Então, citando os nomes aqui, inclusive parceiros, forte abraço: Backdib e o G3. Na época fizeram uma música que ela falava assim, é o bonde da Juju, que é a Juliette, do óculos da Oakley. Então, tipo assim, Tarde Juliette, Romeo 12, dovo choque, 18K no pescoço, de eco. E Nike Shocks. Então falava dessas coisas que a gente usava e tal. E a gente se via ali, né, mano? Tinha vontade de poder usar a parada de marca e etc. Mas isso era um movimento que já acontecia nos Estados Unidos, por exemplo, e, e depois refletiu aqui. De acontecia uma... muito nos Estados Unidos. Você é... já via naqueles clipes? Sim. Todo... Acredito que no rap aqui, poucos artistas tentavam fazer esse tipo de som, mas é. não bombava. Porque tipo... o rap era sempre consciente, ah, né? Tá. O rap era mais o pessoal assim pra correto. Como... Ah, tá. É, o pessoal falava assim: não, isso aí não encaixa. E no funk começou a encaixar porque a gente sempre trouxe em evidência a nossa essência. Então, tipo assim, o ideal do propósito ali, no meu caso, era demonstrar essa superação. De tipo assim, no caso da Tapatrão. Tá patrão, pô, hoje eu tô patrão. Tipo, eu meio que viajei nessa ideia e escrevi na letra que, tipo assim, na época de fato era um. Poucas pessoas, mas tinha três, quatro pessoas ali que já trabalhava comigo. Eu já tinha o meu nome artístico, MC Guimê, e aquelas pessoas levavam é, ali um recurso financeiro para suas casas através do meu funk, do meu trabalho, da minha dedicação ali junto com eles, somando. Então, no caso, um fazia um trampo de motorista, outro fazia um trampo, no caso de DJ, que virou meu DJ até hoje, é, E tá comigo na caminhada. E aí eu comecei a pagar esses, mano. Então, quando eu chegava de uma noite de três shows que eu tinha guardado ali uns dois, três conto ali mais ou menos, e aí tirava a parte dos caras, sobrava líquido para mim, sei lá, um e pouquinho, não sei o quê. Aí eu falei assim, caramba, mano, tipo, tô patrão, tô pagando os caras, tô comprando carro, tô conseguindo comprar uma joia, um, uma roupa legal. Falei, tô patrão, porque era o que a gente via distante para caramba, é. isso aí era longe, mano. Sair querendo ou não, na quebrada, a gente via assim, era distante quando via um ou outro. É, alguns, graças a Deus, era davam certos por coisas é, abençoadas ali na caminhada mesmo, no corre certo. Mas tinha às vezes o cara que fazia o corre errado e aí conseguia andar ali com o carro e tal. Você ficava assim, tipo, confuso. Pô, quando que eu vou poder ter uma estrutura ali? Jamais invejando o próximo, mas também se colocando num lugar de responsabilidade de querer ajudar os pais, de querer poder ganhar uma grana, de querer poder não passar mais vontade. Então, no funk, quando ele me traz esse retorno, aí eu cito nas músicas e outros MCs citam também. Aí, então, na mesma época que eu, Nego Blue, é, Rodolfinho. Então, tipo, Rodolfinho, ele cantava isso, né? Tipo, bolso esquerdo, só tem peixe. E o direito, tá cheio de onça. Inclusive, mandou um salve para mim hoje, meu parceiro. Viu que eu tava aqui, Pô, mandou um legal. abraço. Então. É, esse tipo de funk começou a trazer o público em massa, mano. Eu com esses MCs juntos aí na cena, MC Long, que é da Baixada Santista, um parceirão meu, que já representava muito no Consciente, aí ele consegue também vir nessa levada com a gente, todo mundo esse e time fora. Explode front. pra caramba. Aí explode pra caramba, aí pega a mídia nacional e, tipo assim, começa a fazer show vira no um todo o Brasil, é. vira o um movimento. E aí. Aí, na tua cabeça, tipo, deu certo. Sim. Né? É, na minha cabeça. Aquela ali ideia ali, lá é... do, do moleque de, de 12 anos, né? <laughs> Sim, a é, primeira de 12 vez anos, ele subiu no é, palco. Exatamente, é. E teu pai? O que, que, que viu isso daí? Porque ele não achava que não ia dar certo. Então a tua mãe, como que foi? Irmão, foi muito bonito assim, porque eu vivi um, um momento que tocou muito no meu coração na época. Eu falei, ô oh, meu, esse cara. Ele é demais, porque eu sou muito fã do meu pai, assim, e ele era muito chucrão, muito bravo. Em casa era só bronca, tá? É, tipo, é. Tinha medo dele. Tinha medo dele, <laughs> era medo. Tipo, tinha o um respeito, mas era o mais do Sim, medo. Era o maior medo, né? <laughs> mais o medo mesmo, ó. É louco. Tinha uma cinta de coro lá que ele falava, só psicóloga, Eu falava, meu Deus do é, céu. Eu tô ligado. Naquela época era sinistro. E aí, com essa referência, ele sempre foi muito assim. E eu demorei para escutar um te amo em casa, tá ligado? De tipo assim, mais da minha mãe drasta, que minha mãe drasta já era mais coração e tal. É, meu pai foi escutar depois de velho também, quando aí, eu era ó. criança. Nunca, então, cara. Aí, Durão pra car... Não, ele teve um problema no coração, foi aí que eu descobri, falei, ah, o velho tem coração, olha que louco, aí Porque até então eu achei que não tinha. A Maris que veio pro bem. É. <laughs> Pô, que da hora. E assim. O meu pai ele participa de uma matéria onde foi surpresa para mim, é, no programa do Gilberto Barros, na época. E essa matéria exalta o meu trabalho. Eu chego assim no, no palco do programa, com plateia e etc. E a galera cantando e vibrando, guimê, guimê. E aí, começa a passar assim: ele falando para mim algumas coisas, e ele me pede desculpe, aí começa a cair as lágrimas do olho dele. Então, eu quis contar essa cena para entender aonde tocou, onde chegou isso. O meu pai ter feito aquilo, e assim, eu não, não falo somente da desculpa, mas foi muito é, digno e, e uma atitude honrosa ele chegar e fazer assim, por exemplo. Ele sendo meu pai, ele jamais precisava fazer isso. Mas ele pegar e falar assim: filho. Eu desacreditei de você, tipo, tá né, ligado? ele é. chorando, irmão. Nossa, isso aí pra mim. Eu, Mas, é? eu já tava é chorando. Mas pai é pai, né? Você é, fala, é, é normal, cara. É, é. É. Exatamente. Ele tá ele pensando de você. no seu bem, né, cara? Que exatamente. Você tinha muito mais chance de dar errado do que dar certo sim, na cabeça sim. dele. Pensa bem. Ficar frustrado é. depois, né, irmão? Tá ligado? Porra, que legal. Que legal. Cara. E aí ele pega e fala pra mim assim: ó, te amo, parabéns. Você provou pra mim que você pode. Você não sei o que. Eu até te falar, você já me emocionou. E aí foram várias coisas lindas ali. Então, esse foi o meu pai com o passar do, do tempo e o sucesso chegando, ele foi o, o primeiro ali a reconhecer e falar assim, Pô, parabéns e desculpe se um dia eu desacreditei, só que eu também tenho esse mesmo pensamento que você falou. Foi necessário você ter desacreditado porque me deu mais força claro, para ir atrás. Imagina, cara, se ele fala não vai, vai dar certo e você fala, ah, é legal ir contra tudo e contra todos para provar Sim. até pro seu pai e depois se ajuda ele, né, cara? Sim. É legal isso, né, cara? Exato. Que você aí tem a volta de se ajudar o que Exato. ele te ajudou. Porque eu acho que também, mano, ele tinha muito esse medo é, pegando esse gancho do que você falou, ele tinha muito esse medo de que o que eu fosse fazer ali Daria certo ou não, seria errado ou não. É. E, tipo assim, é, a, a, as pessoas e o preço gostariam, que poderiam pagar. É, é, né? isso, o preço que eu ia pagar. Chegar e... aos 35, 40 anos e falar, Sim. pô, perdi minha vida e isso, não consegui fazer isso. minha parada. Então a ideia dele era assim, filho, estuda, trabalha. Porque era a realidade dele ali. O meu pai, ele veio para São Paulo, ele não tinha os estudos ainda. Ele tinha somente até a quarta série, porque ele teve que parar para trabalhar na roça. Então, quando ele vem para São Paulo, ele faz supletivo. Então, eu participo dessa parte da vida dele, porque eu voltava da escola. E ele falava, ó, para você não passar o que seu pai tá passando aqui, de fazer supletivo, estudar depois do trabalho e, e ficar tudo ali mais cansativo. Talvez a mente já não tá tão, né, a milhão ali é. quanto... Mas quando a gente é mais jovem, aí ele falou assim, é, estuda, não, não perde seu estudo não, foca no seu estudo. Agradeça seu estudo, agradeça ter seu material, agradeça você poder ir lá e, e ter sua roupa aí, que no caso minha mãe draça sempre mil grau, assim. A gente costuma brincar assim, a gente era... Pobre, assim, passava dificuldade, mas era limpinho, era organizadinho, era educado, tá ligado? Porque a gente teve muito isso em Pô, casa. Que bom, cara. E, e as parcerias, por exemplo, com o MCida, como foi? Irmão, o é um grande irmão aí, um conheci cara ele que eu como. considero como uma referência. Total. Eu conheci ele através de um som, olha o poder da internet também, porque eu já sabia que existia um rapper que era matador das batalhas, <laughs> conhecido como MCida. E na mesma semana, cara, incrível isso. Parando para pensar agora, acho que é uma das primeiras vezes que eu paro para pensar de fato nisso. Na mesma semana que eu vejo uma matéria dele no Fantástico é, falando sobre o rap, sobre as batalhas de rima, ele conecta é, um parceiro meu que trabalhava comigo por conta de uma prévia que eu tinha soltado nas redes sociais na época ainda YouTube, Orkut e Twitter. Tá. Que a, a música ela falava o seguinte verso. Eu já quis ser Pablo Escobar. Eu já quis ser Fernandinho Beiramá. Hoje eu quero ser eu, só que no melhor lugar. E aí ele fala comigo sobre essa música através desse brother. E o primeiro contato, ele contou isso até em outro podcast. O primeiro contato é ele chegando brabão já, tá ligado? Por quê? Porque é o seguinte: Eu já quis ser Pablo Escobar. Eu já quis ser Fernandinho Beiramá. É de um rap dele, mano. Ah, tá ligado? Cara. E aí, eu fiz esse som, vou te contar <laughs> o porquê. Aí ele já chega brabão, já, espera a porta no Nextel. Aê, quem é esse? Me seguir aí, já fala pra ele que ela vai trocar as ideias. Começou bem, já hein? Comecei bem. Aí eu fiquei em choque, irmão. Eu lembro que eu tinha feito dois, três shows assim na noite anterior, e fui dormir na casa ainda, que eu morava lá com meus pais. E esse meu parceiro arrumou a forma de entrar em contato comigo através do telefone fixo que tinha em casa. O Hatch, forte abraço o Hatch, meu aliado aí que trabalhou bastante comigo, trabalha até hoje com o funk. Aí ele ligou e falou assim, mano, chega em casa correndo, porque o da, você conhece o MCida? Me chamou aqui no Nextel, os caras lá querem trocar ideia com você. Porra! Aí eu falei, como assim não? Que não sei o que. Eu falei, mano, não tô entendendo. Aí fui pra lá. Quando cheguei lá, ele falou, pô, mas você conhece a música? Eu falei, eu conheço. Aí ele, mas onde você viu? Aí eu falei, mano, eu vi nos Twitter da vida e tal. Aí eu fui até buscar isso. E aí, provavelmente, eu vi naqueles Twitter de frases... E eu acredito que tinha ah. até o nome dele na época... Que era tipo MC... É. Frases, é... E aí, tava lá... Eu já que sei falar dos já que sei Fernando de Eu falei, nossa, isso dá música, tá ligado? Isso é bom... Só que aí eu fiz uma parada totalmente diferente... Porque, de fato, eu não conheci o som dele... Porque foi até bom eu não conhecer... Porque se eu conhecesse, às vezes, traz mais referência... É. E aí, soaria algo ali é, negativo pro meu é. trampo, de cópia... E aí, eu falei assim, mano... Fiz o som aí, no funk, na batida e tal... E, cara, de fato, é uma música que tocou muito o meu coração. Meus fãs já estavam curtindo, porque eu fiz uma prévia. E aí, o que, que vai acontecer, mano? Você quer que eu tire a música? Eu tiro e tal. E aí o MC da foi um cara mil grau que aí ele pega e fala assim: Não, mano, eu gostei dessa parada. Vamos fazer o seguinte: vamos se trombar, nós trocamos umas ideias. E aí começa. Aí eu Começou ele no errado estúdio, e virou uma e coisa virou... boa. Que legal. Exatamente, grandes parceiros na caminhada. E a gente, pô, sempre muita risada, muita resenha, muita troca de ideia, muito aprendizado, assim. Ele. Depois ele participa de um programa de TV que ele faz um verso que ele fala assim: É. Tô, tô no carro com som boladão, tipo Guimê, tapa, tá, tapa, tá, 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 patrão tá ligado? Sim. Aí eu começo a ver que tá Puro. tendo esse laço é. cada vez mais forte, Guimê e E aí rola um convite dele comigo para eu gravar um som do álbum dele que se chama Gueto. E rola o meu convite para ele para gravar País Futebol, que graças a Deus ambos sons bombaram, bombaram muito e muitos cara. fãs assim conhecem. Mas o País Futebol foi, foi qual a ideia? Como que era o lance? Mano, País Futebol foi o seguinte: eu em estúdio, sessões de estúdio assim, tava rolando mensalmente. E eu tinha acabado de vir de um grande sucesso de plaquete 100. E depois, na pista, eu arraso, que foi uma música. Inclusive, o parceiro <laughs> brincou aqui na, na entrada, né? De na pista arrasa. Esse, é, na né? é, é, é ah, isso ah, mesmo. Ah. Aí, ele tá ligado, tá no flow. É. E aí, ah. na pista, eu arraso. Não, não tá no A flow. A gente tá na inteligência. É. É. <laughs> não, mas <você risos> manda bem, manda bem. Mandou bem. <laughs> Não, mas da música, da música. A é, minha é, música é mais antiga ainda, hein? Total. É, total. <laughs> é Seguinte. E aí, em cima disso, a Napistó Arrasa, ela traz o sucesso pra mim, mas ainda eu não consigo enxergar o que vai ser, que vai vir. E aí, eu preocupado com isso, sessões e sessões que de Que ano que de... era isso? Mano, o ano lançamos em 2013, a gente, acredito eu, que no final de 2012, no comecinho de 2013. Tá. E vinha a Copa 2014. E a Copa 2014, é. exatamente. É. É, acredito que era até o comecinho de 2013. Tá. Assim. E aí... Eu vou para estúdio, gravo música, gravo música, gravo música. E aí eu gravo uma guia de país de futebol através de uma resenha de estúdio. Guia é sua voz? O que, que é guia? É, são os primeiros passos ali da música. Então é tipo como se fosse o começo ali da obra. Tá. Subindo os primeiros tijolinhos ali. Então, bem, cru, por exemplo, assim. exatamente. A primeira voz, ah. é, o primeiro beat. Tá. Essas coisas ainda entrando num consenso geral. E aí, eu tinha gravado algumas músicas, mano, e tinha uma assim que eu tava acreditando, mas. Com aquela pulga na orelha ainda. Eu falei, será que isso vai dar bom? E voltei para casa, ia para o estúdio, voltava para casa, ia para o estúdio. Nesse, nessa noite, a gente fica conversando, eu e os produtores. Mandar um salve é, PL, Pedro Dash, DH. E outros manos também que na época tava ali, eu não me recordo direito ali, mas a rapaziada que tava com a gente. Nesse momento, a gente trocando ideia, os caras falam, pô, mas como que foi você ter conhecido o Neymar? Fala pra mim, pergunta. Porque eu tinha conhecido o Neymar num posto. Num, foi nessa um, época? Foi um pouquinho antes. Tá. Num momento, assim, totalmente. Num posto? É. Sem nada combinado, planejado. Assim, cara? Você aleatoriamente, o aleatoriamente. Lá em Santos ou aqui? Aqui em São Paulo, na Avenida Bandeirantes. <laughs> E aí, a história é o seguinte, né? Contando dessa história, porque ela puxa esse gancho da música tá. para esse futebol. Eu tô com um parceiro meu lá em Osasco. E a ideia vai, a ideia vem... Já de madrugada também... Eu sou um cara que... Tipo lobo, mano... A lua abençoa direto... Acorda tarde, dorme tarde... É isso? <laughs> então, hoje em dia não... Hoje em dia eu consigo ter uma rotina... Sério? Ter mais, Tá ligado? É. Tranquila... Consigo viver mais o dia... Porque eu gosto... Eu acho interessante você poder viver o dia... Consegue render muita coisa... Mas... Eu tenho... Essa parada de coisas acontecerem na noite... De coisas boas acontecerem... Tá ligado? Até porque... Sei lá... Também depois na música... A gente fica muito acordado durante é. a noite... E muitas coisas boas acontecem... E aí... Nesse caso aconteceu... É... Esse, essa noite aí que foi muito especial para mim, que eu tô com esse parceiro meu trocando ideia. E aí a gente fala, pô, mal fome, né, mano? Mó fome. Vamos comer o um lanche. Aí a gente começou a calcular: tinha tinha um restaurante próximo da onde a gente tava, que era Osasco. Tinha outros restaurantes, Pinheiros, enfim, outros lugares. E aí eu falei pra ele, mano, na real, vamos lá no restaurante tal, que era na Bandeirantes. Aí ele, caramba, mano, ela vai lá pra Bandeirantes, vai ser uns 40 min agora e tal, mesmo que não tenha trânsito, né, um pouquinho longe de onde a gente tá. Falei, não, mano, vamos aí, nós vai trocando ideia. Toma aí, pô, tipo assim, nem sabe o dia da manhã, irmão, bora. Louco, louco, aí entra no carro e vai, <risos> <risos> tá ligado? E a ideia vai, a ideia vem, falando de sonho, falando de coisas que estavam acontecendo. E assim, tirando uma onda com, com muita humildade pé no chão, graças a Deus, pra mim, eu já tava voando alto, porque eu tava de voo, tá ligado? O... Eu tava... Molecão, eu já falei, é, é louco, hein, pai. <laughs> Chegou meu momento, abre o teto solar. Porra. Tá ligado? Eu tava bem tranquilo, assim, vivendo do funk e muito bem. E esse parceiro meu é um barbeiro que tem uma barbearia muito legal em Osasco e é um parceiro meu que se tornou meu amigo desde a infância. E nesse momento, assim, de vida, eu trocando ideia com ele sobre vivências e tal. A gente chega no restaurante, conversa e conversa e conversa. E aí, comemos e continua conversando. Aí, eu olho pra ele e falo, mano, vambora, né, mano? Tipo, já deu também, agora cansou. Acho que isso já seria quase 3, 4 da manhã. Por aí. Umas, é umas 3 horas da manhã, eu acho. E aí, a gente sai do restaurante. O posto que a gente parou, o carro, ele por propósito do destino, ele estava em reforma. Então, essa reforma impossibilitava a gente de parar o carro bem em frente ao restaurante. Então, eu paro o paro meu carro aqui e o restaurante é aqui. E aí, a gente vem andando, caminhando, caminhando, e aí eu vejo que tem um carrão do lado do meu carro lá. Eu falei, caramba, os caras pararam uma nave lá, né? Beleza, segue o game. Tô andando, aí, mano, tô aqui <laughs> tipo, marcha, eu olho pro lado assim, eu tipo, continuo andando, olhei para ele, falei: "Parça, eu só acho que o Neymar tá ali dentro, mano". Continuei andando. <laughs> o cara parecido com o Neymar. É, na conveniência, né, que já era do posto. Aí ele olha para mim e, mano, tá viajando, deve ser cover. <laughs> aí eu sigo andando, eu e ele trocando ideia. Aí eu falei para ele assim: "Mano, vamos fazer o seguinte, como naquela época assim, é, pô, seria muito surreal se fosse ali o Neymar mesmo, que no caso foi. Eu falei: "Mano, vamos fazer o seguinte, vamos mandar rápido. A gente chega lá no nosso carro lá. E aí a gente tenta fazer um retorno e se for o Neymar mesmo, esse carro aí é dele, mano, a gente fica próximo, nós vai ver ele, mano. Ele vai sair aí, nós já chegamos do lado e aí Neymar tal. Aí ele falou assim: "Demorou. Então bora". Só que ele foi desacreditando, mano. Tipo, ele: "Ah, que isso? Cara tá louco". Aí eu fui andando, tá, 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 já acelerando o passo. Aí eu ouço. <laughs> aí eu olho para trás assim, logo ele, mano, o é? um homem. Aí ele pega, tira uma foto com os parça aqui, Mano, na hora que ele meteu essa, eu, cê é louco, mano, eu que quero tirar uma foto com você e tal. E aí já voltei com o celularzinho já, falei, nossa, é o Neymar. Porra. E os brothers dele reconheceram meu som, meu trampo ali, me viu. E aí os caras curtiam. O próprio NJ também, no outro dia, ele postou no Instagram dele. E aí ele colocou a legenda, aí nós convida, porque sabe que elas vêm, que é a minha música, tá Porra. ligado? E aí começou essa amizade, mano. E aí ele... A gente troca interação, eu vou depois na até casa hoje, dele se... até hoje graças Pô. a Deus e aí depois a gente começa a estreitar essa relação de amizade quando chega em 2013 eu já conheço ele um tempo então eu já tinha tido umas vivências o brother me pergunta no estúdio e eu começo a contar dessas, dessas vivências assim aí o mano assim comigo falou caramba irado, mano aí, aí a gente entra assim numa num, ideia como se fosse o, a lâmpada do, do Aladim a parada tum vem um gêniozinho assim Pô, o que vocês que acham, nós trocando uma ideia aqui, o que vocês acham de fazer um som falando da Copa do Brasil, futebol? Ah, e Neymar, né, mano? Vou falar alguma coisa. É, talvez dê certo isso, hein, mano? Aí começa. Aí o produtor já vai pro computador. Sim. Pá, pá, aí eu já venho aqui pro, pro outro computador, coloco o um fonezinho, vou meio que escrevendo, vou viajando aí, nas coisas. Vai pegar uns pedaços soltos. Um pedaços soltos. É assim aí, que vai fazer? Exatamente. Quando chega. Hoje, como vários MCs escrevem assim, os caras conseguem desenrolar isso legal, assim, é, no, na gira do futebol, tipo, deita, né, mano? Os caras deitam legal nisso. Que é o seguinte, quando vem o beat, vem o instrumental para nós, mano, nossa, é muito bom. É. Tem até uma rima do Red que ele fala isso: que só precisa de um beat, tá ligado? Um beat e uma caneta. Porque quando você escuta ali a batida, o instrumental, a mente já. Começa Entrando a trabalhar. Outro, é outro... outro planeta, tá ligado? Já começa a uhum. trabalhar. E aí, quando chega o beat ali para mim, eu já começo. O que, que veio aí, tipo, primeiro, você lembra? Eu lembro que começou a vir o refrão, e junto com o DH, que também, esse pessoal que tava comigo participa dessa música como compositores, junto com o DH, a gente começa a idealizar o refrão né, em cima da melodia ali. Então veio a primeira melodia e o refrão com letra. Então, no flow, por onde a gente passa, é show, fechou, fechou. Aí, tipo, aí e falou, olha, onde a gente aí chegou. Falou, tem, tem um negócio bom aí. É, é. Tá aí, como falaria de copa, não sei o quê. Eu sou país do futebol, nego até gringo, samba. porque os gringos iam colar pra cá. É, pode crer. Samba, tá ligado? Samba na parada. Tocou Neymar, ego, tá ligado? Aí. Porra. Aí fecha. Na hora que fecha o refrão, eu falei, é gol, pai. É, Pronto, agora é, é, é terminar. É terminar. E aí vai indo pra, pra letra. A letra também foi uma letra que eu coloquei muito no meu coração, assim. É... Mas tava na cara que estourar ou não? Porque, porque tinha tudo pra estourar, né? Perto da Copa, Neymar, Sim. futebol e tal. Aí que tá. Ela era muito boa, eu gostei muito, mas eu achei muito comercial pra mim na época. Ah, tá. Eu era muito underground. E aí o que, que eu pego e faço? Assim, eu guardo aquilo. Volto pra casa, isso quatro da manhã, 5 da manhã, chego em casa, falo, caramba, que música louca que nós fizemos hoje, hein? Deixa guardado. E aí, pô, em casa, passa a dia, passa a noite, volto pra estúdio para continuar uma outra música que eu acreditava, que eu, eu falei pra você que eu ainda tinha a pulga na orelha Sim. ali em relação a ela. E um brother meu que trabalhava comigo na época vai junto. Eu falo, mano, vamos fazer o seguinte: ouve as coisas que eu tenho. Essa aqui eu vou falar pra você, essa aqui eu acho que é boa, hein? Aí, Era pum, qual? A País futebol. Tá. Só que assim, só um comentário. Eu acho que é boa. Vem tá. aí. Aí vem. No flow, não sei o quê. Mano, esse maluco ouve a parada na hora que fecha. Assim, eu acho que ele não esperou nem acabar o bicho. Ele já sai do estúdio. Achamos, achamos. Tamo com a música. Como assim, achamos? É, é, é tipo assim, achamos a música. <laughs> ah, que era. Tá ligado? pelo mano, achamos a música do momento. Esse cara tá com a música do momento, vamos Porra. trabalhar e tal. E aí já também todo mundo começa a idealizar coisas que poderiam acontecer. Aí eu já começo a fortalecer os contatos. Por exemplo, nessa sessão que o brother acha muito louca a música, eu já olho pro produtor e falo assim: Mano, vamos colocar um rap nisso aí. Bora, vamos colocar um rap. Aí a gente põe a, a parte do rap. Aí eu já olho pra ele e falo: MC da né, pai? Eu vou chamar. Claro, lembrou. É, aí já mando o som pro MC O MC da, demorou ali, sei lá, um, dois dias pra me responder. Quando eu respondeu, eu já mando assim. Tô dentro, mano. Não sei o que e tal. Falei, bora. Então, falei, o bagulho já vai tomando forma. É, depois que ele grava, depois que a música cresce... Falei, já era muito louca. E aí, faltava ainda um tempero final, que era ter o Neymar no clipe. Então, a gente tinha uma relação próxima. Mandou a música para ele. Mandamos a música, fomos trocando curtiu. ideia. Curtiu. Aí, em cima também de parcerias que a gente fez na época com a Red Bull e com outros parceiros, a gente cria uma ideia muito louca pro clipe dirigido pelo Fred Ouro Preto e Alex Miranda, que é um clipe documentário, onde passa uma molecada falando sobre sonho, onde passa o Neymar é, dando uma visão ali, falando assim que quando tá difícil não pode desacreditar tal, eu, MC eu na minha quebrada, o da na dele, então tudo isso conecta é, em música, em arte, em audiovisual, e cara, quando eu vejo o primeiro corte desse clipe foi emocionante. Ali eu é. falei assim, isso aqui se não for para as cabeça aposenta, tá ligado? Porque era muito Tava muito mágico, mano. É muito E louco, aí você assim. lança quando? Mesmo em 2013 mesmo? Em 2013 mesmo. Um pouco antes da, do final do ano, que a Copa acho que viria no começo de 2014, mais ou menos, mas lança em 2013 é. ela. E aí, de cara já explodiu? De cara, porque nessa época já era mais comum ter essa, essa situação de home no YouTube pro ah, funk, tá. pra música, pro rap também. O MC da já tinha pego algumas home do YouTube. Exato. E aí ela já vai pra home do YouTube na, na hora e ela consegue a marca de um milhão de visualizações em 24 horas. Em, em um dia, um em milhão. Um, um, um dia. Mano. Surreal, mano. Ela foi foda. Na hora que veio, eu falei, nossa. O MC da me tromba naquela mesma semana e olha pra mim assim e falou um papo muito maneiro. Falou ah assim: o que é isso daí? É a foto do dia do trampo do, do, do clipe. Ah, é? Já a gente jogando FIFA e eu tô achando até que Onde ele. Onde é isso? Depois eu parei pra pensar, acho que ele deixou ganhar, mano. Ah, claro, né? Deixou ganhar. <laughs> Onde é? Onde é isso? Isso aí? foi no Guarujá, no Acapulco. Tá. Porra, que legal. Mó maneiro, mano. Irado, esse dia foi mágico pra caramba. E. São aquelas coisas que acontecem, né? Tipo. E você viu uma que sintonia. Louco. E olha como começou. Cê encontra o cara cê encontra o cara num na... posto, tá ligado? <laughs> MC te dá uma cagada, depois você vira amigo do cara, o cara trabalha com você. É. Tudo improvável, né, Exato. cara? Tudo improvável, tudo improvável. É muito legal. Mas é um o molde do improvável, Pô, né? pode crer, Quebrando cara. sempre as estatísticas. Pode crer. Olha lá. Muito e, e o, lá. o clipe vocês gravaram em um dia só, ou Não, foram várias diárias, é? porque além das cenas comigo e com, MC, com o MC teve cenas com. Diversas pessoas que participaram, então, por exemplo, teve no Rio de Janeiro, é, numa quadra. Da comunidade jogando bola. É, teve em São Paulo, teve em Santos, teve na Zona Leste de São Paulo, teve vários lugares assim que, que apareceram no clipe. Então foram várias diárias, foi uma gravação, foi uma correria, mas Pô. foi muito bacana. Você curte também o tempo do clipe? Ou é o seu lance é só música e clipe? Tipo... Mano, eu curto muito. Chegou um momento que a gente começou a ficar mais distante, porque ficava naquela função de cumprir agenda de shows, é. de cumprir gravação. Então o cara fica com a cabeça cheia e precisa rolar os projetos. Então a equipe vem e fala: não. Só aqui se ficar na sua mão, Gui, vai ficar é. travado. Deixa que o diretor toca, deixa que tal pessoa toca. Então comecei a me afastar um pouco disso, foi bom para aprendizado porque eu tive a honra de trabalhar com vários diretores, produtores assim muito bons. Então a gente dava mínimos pitacos ali e o resto já rolava naturalmente. Mas é algo que eu gosto de participar porque eu gosto de assistir, eu gosto de é, realizar aquela, aquele meu desejo de ver o clipe ali da forma que eu gosto de assistir os artistas que eu sou fã. Então, tipo, eu gosto sempre de estar à altura ali de falar assim: "Não, esse clipe tá bom, esse clipe tocou na alma. Entendi. Claro que o diretor, por isso que tem que sempre aplaudir essas pessoas que estão ali que trazem atrás das ideia, câmeras, que tra... isso. É. É, porque nada se faz sozinho. Claro. Então, esse time que a gente tem sempre é muito fundamental para essas situações. Os caras surpreendem muito. Tipo, igual o país de futebol, me surpreenderam muito, mano. Na hora que chegou o corte do clipe, ficou falei, bem nu... melhor do que você imaginava. É, isso eu, é legal. Eu, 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 Se eu fizesse, eu ia dar um por <laughs> daquilo ali. Ficou muito foda. É. E, e, cara. E daí? Aí essas músicas explodem, como que foi tua carreira? Você começa a pensar daqui, eu vou para onde? Que, como, como funciona a cabeça de, de um cara que pensa numa carreira mais longeva, assim? No... Da hora, mano. Então, acho que na época da País Futebol eu já tava com essa cabeça, tá é, ligado? o que, que eu vou fazer? É pra que lado isso, eu vou? Isso, isso, tipo assim, pô, a parada tá sendo. É, muito estrondosa. É. é tipo, né? Vai acendendo, acendendo, mas e aí? Tipo. Tem uma hora, que você tem, é, exatamente. Tem uma hora que você tem. Tem uma estabiliza, ou você muda o estilo, ou você faz Sim. Toque. E aí? Então, aí a minha ideia era exatamente isso: era manter. É, principalmente a essência, porque aí tá muito louco hoje, é uma coisa muito louca. Perdeu a essência hoje, e ferrou. Exato, mano. E hoje o artista, ele é 24 horas artista ali praticamente, com essa Redes era digital e social, é. né? Então. Você é cobrado. Como, a ter, exatamente. É. Como eu sempre fui, todo tatuado, uma imagem forte. Acabou que às vezes eu, já puto da vida, cansado, estressado, exausto, saí às vezes para comer alguma coisa ou tá na rua. E aí eu vi aqui, tipo assim, mano, você é o Guimê 24 horas, Tem assim, que tipo, tá essa de a sua beca. vida, é, tá ligado? Você porque assim, ó que louco isso, quantos fãs, quantas pessoas é, talvez nem saibam disso, me deu uma injeção de ânimo às vezes, ou me deu uma injeção de paz, de, de carinho, afeto, amor, compaixão, quando se mais precisava, porque na capa tá tudo lindo, mas às vezes o, o por dentro o conteúdo não tá naquela mesma energia. Então às vezes eu saio pra rua assim, meio que Caramba, mas essa parada é muito estressante e tal, que não sei o quê. Tô meio travado até de inspiração para estúdio, e etc. Aí trombava alguém assim, mano, eu sou seu fã! Caramba, a sua música me, me fez acreditar nisso. É, Outros porque pro cara, e tal. Pro cara é o cara é, é o encontro da vida dele para você. Às vezes você tá num dia. Péssimo, você Exato. tá cansado, mas pro cara é. é ele, vai, ele vai lembrar isso a vida inteira, né, meu? Então, muito, muitos desses encontros me fortaleceram a entender que eu tinha que manter é, essa parada, não só é. artisticamente falando, mas também como pessoa, como ser humano, como propósito de vida. Exato. Porque é algo que, tipo assim, eu tenho um propósito, eu não quero chegar num lugar e, tipo, ah, já era. Conquistei bem material, ou conquistei aquilo e tá tudo certo. Não, eu tenho um propósito que ele envolve a música, ele envolve essa conexão com pessoas, assim, porque se não fosse pra realizar esse propósito, eu não tinha nem saído de onde eu saía, assim, com tá certeza. ligado? Então as coisas começaram a, a fazer muito sentido com. O passar do tempo, as coisas boas e as ruins, a gente aprende muito nas quedas. É legal que as pessoas tenham essa noção que, tipo assim, é, o que você aprende numa queda é muito maior do que você aprende às vezes num momento de vitória. E em relatos, assim, por exemplo, quando eu digo uma queda, não só é, profissionalmente ou algo do tipo, mas uma queda, às vezes, de uma pessoa que te decepciona, de alguém que você acreditava muito e a pessoa vai lá e, e falha com você de alguma situação que você falava, não, eu tô certo, eu tô certo, eu sou isso aí, cabeçadura... Aí depois você fala, não, mano, eu não tava certo. Tipo, eu tenho que ter humildade para reconhecer, para entender. Então esses momentos me trouxe muito aprendizado e iluminaram mais ainda o meu propósito. E de certa forma eu tive e tenho essa responsabilidade. Então assim, é música, é trabalho, é conexão com fãs, mas principalmente eu, assim, meu bem-estar, a minha saúde mental para que eu consiga estar bem forte para eles, para essas pessoas, para conectar essas pessoas. E falando um pouco sobre propósito, por exemplo, nesse ano é um ano que eu estou realizando é, o meu sonho aí de poder ter um instituto físico. Ah, é? A gente está com um instituto é, social que se chama Instituto MC Guimê. Vai ser inaugurado em 2024 em Osasco. Já temos dois estúdios prontos, lindão lá para a gente trabalhar muito e lapidar muita joia, porque essa molecada que tá na comunidade é tipo diamante. É. Tem que lapidar, tem que passar aí pelo processo é, da pressão e da dedicação para conseguir realizar, né? E a gente quer participar disso. Então, isso era um grande sonho que faz parte do meu propósito, de poder passar um pouquinho daquilo que eu tive a honra de viver, tá ligado? Já. Para os mais novos que eu, para as pessoas que não tiveram acesso e não têm essa oportunidade também. Então, acho que, no resumo, assim, Vilele, o meu, pre minha preocupação com a minha música, com o meu lançamento, é muito a ver com o meu propósito. E no meio de tudo isso, BBB, como veio o convite? Por que você aceitou? Você achou que era uma forma de um pessoal que não te conhecia conhecer, levar a tua música? Qual, que, qual foi a ideia? A primeira diversão do desafio, mano. Eu Vamos sou ver o cara... qual é que é. Você é. assistia? assisti algumas algumas tá. assim não nenhuma edição eu assisti completa mas algumas edições eu assisti mais do que outras tá. e acredito que todo brasileiro assim quando vem a época do Big Brother por mais que você não assista ainda mais não não tem como digital, cara. é chega, em, afetado, você, né, chega velho? em você não tem como então às vezes eu vi aquela parada Big Brother pô um reality show pô caramba Jo jogos, provas, desafio, nossa, sair campeão é legal, né? Tipo, e aí comecei a meio que visualizar isso, mas era algo que eu falava: não, mano, eu não vou parar minha música, minha carreira pra entrar no reality, porque eu não teria cabeça pra isso, como que vai ser? Ainda mais que eu já tava numa zona de conforto tranquilona já de trampo, tá ligado? Eu falei assim, mano. Já sou o Guimê, já tenho o meu corre aqui, graças a Deus, bem consolidado. Inclusive, é um grande risco eu ir para essa casa. Eu pensava é. muito nisso, tá ligado? Cê tinha muito a perder, né? Exatamente. E aí, de início, eu nego o convite, né? Tipo, não oficialmente para produção, para direção, mas para minha equipe. Tá. Eu falo para pessoal, falo... Não, ah, não, vocês vou. é louco. Eu falei, não, não Mas a equipe falava o quê? Ah, a galera que tinha, meio que, que acreditava que tinha aqui mas ah, respeitavam tá. a minha posição. Entendi. Tipo assim um dos manos que participou bastante desse processo pré Big Brother ele falava assim mano eu acho que dá bom mas tá bom mano te respeito você não quer ir mano eu ó, acredito acho que dá bom então ele soltava só aquela Aquela, aquela sementinha e aí eu pego e começo a pensar assim dentro daquele tempo assim de carreira eu falei mano de fato vivi várias coisas hoje estou no momento que às vezes eu estou em estúdio mas às vezes eu não estou e eu quero um desafio novo se assim, alguma coisa para movimentar tá Dá ligado? uma chacoalhada dar uma chacoalhada e estou precisando acho e aí eu começo a encarar isso como uma possibilidade depois como um desafio que eu já falei assim não eu não seria vou... é pela grana né Sim, então. Pelo prêmio, seria mais pela exposição, sim. por experimentar uma coisa tão Exatamente, nova, né? exatamente. Porque assim, graças a Deus, pô, tenho a possibilidade de fazer o valor, trabalho, Você faria isso atrás, fazendo tá show, fazendo outras paradas. Isso, exatamente. Né? Mas a minha ideia era o seguinte. É, entrar no Big Brother e também ganhar esse valor não é somente o valor do prêmio né tem toda essa outra ah, é. parte por trás que é o quê? você acaba pegando um hype de tipo assim sim, aumenta as redes sociais do, do, do isso, tudo isso programa tá ligado tudo que vem depois né da sim parada, sim é. porque a gente tem que é, ser sincero e no meu caso eu tinha muitos fãs mas o reality ele também tem muitos fãs Pô, é bem então maior, exatamente então muito tipo assim gente. muitos fãs novos vieram através do reality e aí tá também uma das partes é, fundamentais para eu pensar em entrar. Eu me conhecendo, bem, obviamente não se autoelogiando porque nem faz parte da minha personalidade. Mas eu sei que eu sou um cara tranquilo, sou um cara da paz, Até sou de um boa. cara que eu sou consciente pra caramba. É, evito errar, é, erro, mas evito errar. Tenho sempre uma consciência ali por trás, me cobrando uma postura, uma educação. E eu falei assim, mano, acho que ser 24 horas eu lá gravado para todo mundo ver. Não é o maior problema, tipo, isso era algo que entrava bastante na minha mente. Aí depois eu pensava, pô, mas meus hábitos, assim, é. agora beleza, o público pode gostar de você, mas e seus hábitos? Como que vai ser? Você vai curtir? E aí foi a ideia do Chacoalhão. Falei assim, mano, vai, mano, muda um pouco, porque, ó, que louco isso. Às vezes parece não, né? Verdade, o celular escuta a gente. Aí ele <laughs> começa a me mostrar um monte de frase, né? Tipo. As coisas novas estão na mudança. Ah, sei tá. o que. Eu falo, vou lá, rodo meu home. Tudo no Instagram, parecendo que era mensagem para você. É. E... <laughs> e era a sua equipe mandando essas coisas para você. Você <laughs> tá me... é, <laughs> <que> nem <laughs> sabia, era a equipe que tava mandando as palavras. Era isso mesmo. Aí eu falei assim, mano, e aí, será que eu pá ah, mesmo? Aí eu falo para os brother. Aí eu vou, hein? Ixi, os caras pularam alto, a galera que queria que fosse, né? Pelo alto de felicidade. Falou assim: não, então, então marcha. Aí eu comecei a ter as reuniões com a produção, com a direção, a galera também curtiu e foi uma, uma troca legal. E aí eu entro pro jogo é, decidido a ganhar, assim, porque tá aí, o motivo também, falando agora exatamente do jogo, graças a Deus falei bastante de propósito. O motivo da ideia do jogo era para ganhar, mano. Entrei Entendi. pra jogar, para ganhar, é, com os meus princípios. Porque eu acho isso muito bacana do, do reality, assim. Mostrar Ele quem é. Ó. Mostra, é, muito dos princípios. É um jogo de convivência com seres humanos, um jogo individual. Então, são várias contradições, são vários pensamentos, são várias energias ali dentro pra, pra acontecer. E você tá sendo provado e testado a todo tempo, é. a todo minuto. E depois que eu participei, eu tive mais ainda noção disso. Mas é, lá eu, graças a Deus, consegui mostrar de fato que eu sou aqui fora. Porque se eu fosse diferente disso, lá dentro seria exposto. E lá dentro, não tem como você não ser real, pelo menos no meu caso. Mas tá não é ligado? tudo feito pra você se estressar, pra você ficar no limite ou não? Isso, pra todos os participantes, é, tá né? ligado? Pra todos os participantes passa por isso aí, não tem Acordar, como. Acordar, é, é ar bombando. Você, é... E aí vai muito de pessoa pra pessoa e de. Como que eu posso falar? De disposição, assim, na, na gíria da quebrada, de dispor, né? Como assim? de Disposição de cada um. Por quê? Por exemplo, às vezes eu tô aqui, é uma zona de conforto. Aí eu falo, não, tô pronto pra, pra sair da zona de conforto, vou lá. Mas na que é diferente. Aí tem dia que te pega que você fala assim mano hoje eu não queria é, fazer nada. Ué, tá ligado hoje eu não queria fazer isso hoje queria o, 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 por exemplo uma parada que pegava muito a shape e o vip Pô, hoje eu queria poder comer um chocolate. <laughs> aí você vê a galera comendo chocolate é. pra caramba, mano. Do VIP, né? Sim. Aí lá no quarto do líder, pá, ostentação de chocolate. <laughs> aí eu ficava assim, ó. Hum, não sei o quê, tá ligado? Ah, isso pegava. Isso pegava. Só que aí uma pessoa, que no caso hoje é chamado, né, dos pipocas lá dentro. A pessoa que tá ali como uma grande primeira oportunidade da vida dela, eu acho que ela já reage diferente do certeza, camarote nesse é, sentido. Então, por isso que eu falei da disposição. É. Essa disposição, ela consegue, às vezes, é, passar por cima de um estresse, consegue fazer você ter um jogo de cintura em cima de uma situação é, que vai te deixar desconfortável. Então, essa disposição ela ajuda muito. Então, a minha disposição lá dentro era qual? Era a de ganhar. Então, ela me ajudou também, porque em vários momentos lá, eu ficava puto da vida assim estressadão. não falava mano não acredito é isso mesmo esse jogo é uma loucura assim então tipo eu ficava mas querendo. Mas você não. sempre lembrava que estava sendo filmado ou tem hora que você esquece mesmo? Tem hora que você esquece mesmo. É. Mas assim, no sentido do quê? Você não não é que você esquece. Você não mas fica você... pensando em cada coisa que você é, está falando. Sabe por quê? Porque senão você pira, você chapa. É. Você vai no banheiro fazer as suas necessidades, tem câmera, tá ligado? Então é, é muito Man, louco. Isso. Eu não conseguiria, cara. É, é muito louco <laughs> Tomar isso. Tomar banho tem câmera, tem, dormir em tem tudo, câmera. tudo. Então, tipo assim, é um, algo que você tem que se acostumar. E aí que está o perigo também. Quando você se acostuma, você é você. É. Você não tem como você Desfarça, desfarça, desfarça exatamente, exatamente. Eu acho que até é, em outras edições, nessa e na minha também, sempre tem alguém lá que vai, cria um personagem, passa muito por coach, etc. É. E tem todo aquele planejamento de pré. Mas lá ele é surpreendido. É, a M pessoa é surpreendida em algum não sabe momento. É, lá, né? é, algum momento. Mas assim, tem pessoa que consegue lidar bem com isso, chega na final, ou é campeão, ou não é. Mas assim, consegue manter isso aí. Eu, no meu caso, eu não conseguiria. Então eu sou, tipo assim, um cara real. Já comecei a já... ser eu com, mesmo. Que, com quem você já colou logo de cara, assim? Mano, lá dentro, de certa forma, foi muito bom isso. De início, eu falei assim, caramba, que loucura! Porque eles já surpreenderam a gente, a direção. Colocaram a gente amarrado a outro participante. E aí, na minha edição, é, foi, não sei se foi a única, mas foi essa edição que entrou todos amarrados com outro participante. No meu caso, eu entrei com a Tina. Então, de início, eu e ela deve ter pensado assim: Tina, beijão, você deve ter pensado isso também. Que, que me colocaram que esse louco? <laughs> Ela deve ter E eu pensei, é. mano, quem é porque, essa pessoa? Tipo, é, tá Eu vim aqui ganhar o um prêmio, <laughs> tá ligado? E aí, beleza. Aí daquilo na, na, no pulso, eles só dão a instrução. Vocês não tiram até que venha a segunda ordem. Mano. E aí a gente começa. A, a, começa todo mundo. Será que a gente vai dormir com isso? Nossa, como que vai ser para dormir? Et pra etc. Aí começou a pensar: daquela é. coisa vai ser pra tomar banho, não sei o quê. E aí a gente já pira de início. Já é, pira. Já de quebra início, né, toda irmão? a tua preparação que você podia já ter. Já quebra toda a preparação. E colo, de certa forma, com grande prazer e amor, porque se tornou minha amiga da vida, mas. Por, por essa por regra é, do Isso, é, não, é, por não por, por regra livre, es isso, espontânea, não, não por livre, livre e espontânea pressão, Exato. <laughs> e aí já com a Tina, mas ela vira minha amiga mesmo, a gente se identifica. Depois ali eu começo a colar com o Gabriel Fop, depois também colo com a Bruna, com o pessoal ali da casa, com o Alface, é, com o cara de sapato, com esse pessoal lá, o Fred. E na real eu colei com todo mundo ali, mas a gente quando se falava de jogo, tinha os seus grupos, os seus times, as pessoas que é, mais se identificavam. Então de jogo, agora falando assim, quem eu consegui manter o maior tempo assim de parceria de jogo foi com o alface. Com a Tina, mas a Tina infelizmente ela saiu assim num tempo ainda curto do jogo, então ela saiu, continua ali dentro. E com o Alface eu consegui manter um pouco mais de tempo, mas mesmo assim o jogo ele vai criando várias dinâmicas é. para você, é, até com a pessoa que você mais se identifica, você ter debate, porque é um jogo individual, então vai chegar um momento ali que, pô, igual aconteceu com a gente, a questão de ser líder. É eu ou você, aí já começa, é. por meus interesses e os seus. É, e respeitando, mas querendo, sabe? Então tem esses debatezinhos que o programa cria as dinâmicas para que você também não tenha muitos aliados, assim. É necessário os aliados, mas. Tem que manter na cautela. E aí, de amizade que eu sou grato a ter conhecido essas pessoas. Aqui fora, o sapato, a Tina, o Alface, o Gabriel também. Então, essas pessoas eu tenho conseguido falar mais, tenho trocado mais ideia, tenho encontrado. Então, pessoas que se tornaram amigas, amigos. É, a Marvila também encontrei ela algumas vezes, gente boníssima, Sara e outros, outros. E a avaliação que, que você faz, assim? Você a arrepende? Experiência. É. Era uma coisa que você tinha que passar. Era uma coisa que eu tinha que passar, que tinha que passar não... porque fazia parte do meu propósito, fazia e parte da minha história. Vai fazer outro reality? Não, chega o faria? Por, por hora chega. Tá. Por hora chega. Igual aquele emoji do WhatsApp. Do <laughs> Sim, <fácil. risos> por hora chega mas eu quero sempre estar tá participando de coisas novas, então eu não digo nunca porque se chegar um momento é. da minha carreira assim é, seja um reality nesse formato ou em outro formato, tipo eu participei já de algum desafio uma época eu participei de um programa com o Rodrigo Faro que era isso eu faço, aí você fazia é, coisas aleatórias por exemplo, eu tive que, meio que conseguir pilotar uma parada de malabares mano. tem equilíbrio nenhum mano, mano, barato louco, coordenação motor Nenhuma. Zero. E aí tinha que, man tinha que conseguir fazer. É, e aí tinha prêmios e etc. Então, tudo isso, assim, às vezes eu gosto de participar, acho interessante. Então pode ser que em algum momento da minha carreira eu participe de alguma coisa nesse tipo, mas por hora, ah, por hora, entendi. não. Por hora é a música, por hora é esses outros projetos que envolvem a e música. E você fez alguma música sobre a experiência ou não? Mano, eu, fa eu faço uma música assim que eu saio de lá, que se chama Fé e Marcha, que foi o seguinte: lá dentro eu comecei a falar muito essa parada de Fé e Marcha. E aí, um pouco antes de eu é, sair do programa. Teve até uma publi lá, uma marca da casa, que eles enviaram é, as ideias do cinema do líder. E aí embaixo estava escrito Fé em Marcha. Aí eu falei, nossa, isso deve estar tá todo mundo pegando, tá ligado? tipo E aí quando eu saí, os fãs estavam muito assim, firme com essa frase. Fé em Marcha, Fé em Marcha, Fé em Marcha, até hoje tatuaram, tá ligado? Então ficou uma frase marcada com os fãs comigo. Aí eu falei, mano, nada mais é, bacana para mim agora em estúdio, que eu tive que passar ali por um momento de calmar paciência, respirar um pouco aí pum, e voltar pra estúdio. Quando eu volto pra estúdio, eu falei, vou fazer uma música que fala fé e marcha. E aí eu não falo nada, assim, da experiência do programa, mas eu falo que, tipo, o jogo da vida, tá ligado? Eu dou essa referência, assim, vira meio que uma metáfora, tipo, o jogo da vida. Que e é, aí lá dentro é um jogo, é um jogo da vida também. Nós vivemos o jogo da vida, sabe? Então, tipo, tem uma frase que eu falo, é, Nasci para ser campeão, é... Digno de um jogo clássico, de uma competição que você vence, você perde, faz parte da missão... De um filme que você tem que ser herói, mas também é vilão. É você com você e só contra você. Não tem como fugir nem da praça se esconder. Tá ligado? Meio que eu vou. E, e é louco que você falou de vilão, porque esses Esses programas é todo mundo procurando. Quem é herói, quem é vilão, né? Parece que não tem nada entre Entre um e o outro e a galera quer, quer isso. procurar culpado e o bonzinho, não sei o que. Isso, reduziu tem. a isso, né? Tem. De... E, e a minha edição não foi diferente porque sempre, aconteceu né? isso. Mas olha que interessante e engraçado, porque lá eu tô pra ganhar, então quando eu vejo também que se criou isso em cima do que eu já acreditava lá dentro, mano... Qual é... que era a tua percepção lá, sem saber o que tava rolando aqui fora? Então, lá dentro é o seguinte, de início eu começo com essa postura de vou jogar, vou jogar, vou jogar Sei. muito, mas o tempo parece que não passa lá. Então é, passa você de, fala, vim passa vim muito, muito mais devagar... Muito devagar. Então você tá lá 24 horas falando de jogo. Sei. E aí, tipo, às vezes vem um outro assunto e tal, mas eu tava muito pra jogo, assim. Eu tava fazendo amizades com outras pessoas, conhecendo, acho muito bacana e interessante. Mas tinha a hora que eu sabia o propósito de cada um ali. Porque isso é muito louco, assim. Muitas pessoas, elas não conseguem lidar com isso. É, imagina você tá aqui hoje. Aí um exemplo, pô, eu e Vilela é, se identifique e tal, mas aí vem uma dinâmica que a gente discute na dinâmica. Aí no outro dia vamos tomar café na mesma mesa, tá ligado? É. Né, é louco isso. Muito então, esse alto louco. e baixo, essa sensação, você, a mente, vai fritando. É. Então a minha primeira percepção é de que assim, eu tô para jogar e vai dar bom isso. Só que lá dentro da casa eu começo a ser alvo. Então eu começo a receber voto, eu começo a ser assunto de, de fofoca, eu Entendi. começo a sofrer o hate ali de dentro dos participantes. Toma uma porrada e aí? isso. E às vezes até as pessoas que eu queriam que tipo acreditasse no meu game tivessem comigo porque eu acreditava ali, eu fechava com elas. Sei. Então às vezes pessoa do meu grupo, às você vezes não esperava assim, e... É tipo assim, ah mano, quem tu acha que sai? Ah, eu acho que sai o Guimê. E os caras andava comigo, uhum. tá ligado? <laughs> então tipo assim, aí eu pensava mano, ah não mano, tô sozinho nisso é. aqui e aí eu começo a acreditar mais no meu jogo mais na postura porque é aí que tá conhecendo um pouco da história do reality eu falei é o seguinte a vida eu sempre fui perseguido as paradas parece que não vai dar certo e eu vou lá e faço tipo assim da escuridão vem a luz faço é, igual um amigo meu falava é, é Fogo de pedra de gelo, né? Você tira fogo de pedra de gelo, você faz o improvável... Pô, que legal isso, tá fogo ligado? de pedra é, de é gelo. É isso. Do cara. Então, tipo assim, eu, fala, eu falei assim... É, cara, eu vou ter que... Eu sei que o jogo a galera entende lá fora. Então, é o seguinte, mano. Acredita na sua tese e vai. Então, acontece que... Os meus adversários na casa, eles lá dentro eram queridos pelo pessoal lá dentro, né? Falando de game. E eu, querendo ou não, era querido, respeitado, todo mundo tratava bem. Mas, assim, é, sentia que não tinha essa essa mesma. Como que eu posso falar assim, Esse mesmo apoio. Quando se falava de jogo, isso falava de, de, de posição. Eu falei, Ei, quem tá comigo? Tanto que quando a Tina sai, eu sofro bastante assim por dentro, porque ela foi a única pessoa que, quando teve a dinâmica de colocar no pódio, ela me colocou no pódio dela e eu coloquei ela no meu pódio, tá ligado? Então, tipo assim, quando você perde essa pessoa lá dentro, você fala, ixi, é. ferrou. Porque ali era, era, ali era sincero. Então eu não sabia das outras pessoas, algumas eu tinha conhecido ali, outras eu conhecia bem de forma rasa. E aí eu falo, mano, acredita no seu jogo, irmão, acredita na sua ideia, acredita na sua energia. E aí, Deus me abençoa que eu começo a cons a, começo a conseguir a ter poder no jogo. E aí quais são esses poderes? Uma mão eu tô lá de borra na piscina trocando uma ideia, toca Big Brá brá. Eu não pensei duas vezes em atender, mano. Já saí correndo. Aí tipo assim, aí teve o pessoal que ah, não vou atender, outro pessoal correu para atender, não chegou a tempo. Atendi. Aí foi o primeiro poder assim grande, meu, porque os outros poderes ali estavam na média de todos os outros jogadores. E aí já me deu logo o poder supremo, que parece que poucas edições tiveram esse poder que aí é o poder que eu colocava qualquer um no paredão, até mesmo o líder, tá ligado? Do jogo. Sim. E aí, eu já volto grandão para casa, só que era segredo. Então, não podia contar, ah. tá ligado? É muito louco isso. Aí, eu volto para casa, assim, entro no quarto já começo a comemorar. Saiu vários <laughs> vídeos depois. Comemoro pra caramba. E aí, eu falei, já era. Continuo no, no game. E foi muito bacana, porque minha percepção lá dentro, os fãs aqui se identificaram depois eu vi isso. Eu agradeço em voz alta pra câmera, assim com uma forma de tipo vencer, aí eu falo assim mais uma semana no jogo porque cada semana lá é diferente então a minha ideia era tipo assim se manter a cada semana tá. em qual sentido porque muda muda o líder muda o, o mano muda o jeito das pessoas te tratar tipo assim o cara quando ele vai votar em você às vezes se ele não consegue é, não demonstrar isso ele já vai demonstrar num bom dia numa falha Acho de comunicação outros você virou líder ah, vou colar com o Vilela. Ô, Vilela, eu te amo, sempre acreditei em você, Pocidade. tá ligado? Poxa é. Então, tipo assim, pô, e aquele VIP lá, amigão, dá Porra. pra constar? Então, você vai vendo isso acontecer. É tá muito da jogo da vida real, né? É, cara? mano, muita mudança acontecendo. É. Então, quando eu ganho esse poder, eu garanto minha imunidade, mais uma semana no jogo, e aí eu já faço uma parada que aqui fora foi igual é, gol, de seleção, gol da seleção em dia de Copa. É, eu voto num cara que só tinha recebido um voto da casa até então. E esse voto tinha sido meu. Então, oh. tipo assim, tava rolando um monte de coisa aqui fora. E aí aqui as pessoas querendo que essa pessoa fosse votada, né? O, o, as pessoas que assistiam esse, esse programa. E aí, no caso, eu pego e, tipo, sem saber informação nenhuma aqui de fora, irmão. Isso foi da hora. Por isso que esse feeling tava muito conectado. Aí, com meu poder, eu pego, tiro o cara de sapato do paredão e coloco o mano. E aí, aqui fora, isso aí hypou muito o meu jogo. Eu recebi diversos Entendi. comentários na época no Instagram de famosos, influenciadores, pessoas que assistem o programa, tipo assim, chutou, cê é louco, você é o melhor campeão e tal, tá ligado? A galera ficou louca. E aí, dali, esse mano sai, só que lá dentro a parada é tão confusa que as pessoas ficavam colocando assim, é, eu acho que é um paredão falso. Ah, tá. Aí aquilo entrava na minha mente também. Eu falei, mano, cê é entrar um paredão falso? Mim. Aí eu já falava: Será que eu tô bem no jogo ou eu tô ruim? É. Eu falei, se é um paredão falso, eu tô uma merda lá fora, tá ligado? <laughs> mano, é foda. Pô, dá pra pirar, hein? Dá cara. pra pirar, mano. Dá pra pirar. Só que aí depois eu vi que não era paredão falso, que aí eu já começo a mirar nas peças e o bagulho vai caindo, vai dando bom. E aí, igual você perguntou, a minha percepção lá dentro. É. Quando acontece tudo isso, Vilela, é o momento que dentro de mim eu sinto que eu tô conseguindo manter minha postura e as pessoas dentro da casa também começam, de certa forma, a ouvir mais o meu jogo, a, inter... a entender mais. O meu jogo compreender e eu começo a ter uma troca sincera com alguns, outros começam a se incomodar mais porque, tipo assim, pô, é, é, é muito louco isso. Lá dentro, tudo que soa como se você é favorito já incomoda o fulano o ciclano, tá ligado? Então, tipo assim, ah, hoje o apresentador parece que falou melhor com tal. Aí lá dentro da casa, todo mundo, você vê isso no é. pay per view, todo mundo fica, ah, porque o apresentador falou com fulano, porque não sei o quê? Só que isso é uma ilusão, mano, porque quantas e quantas vezes. É, o Tadeu entrava para falar, ele falava mais com X, e aí, quando eu fui ver aqui fora, tal pessoa não era nada disso, tá ligado? Que lá dentro, às vezes, a gente acreditava por causa de uma situaçãozinha Total, ali, tá né? ligado? Então é tudo bolado conforme as dinâmicas. E aí eu acreditei no meu jogo, tava bem. Só que aí acontece também a questão é, das provas lá, que eu comecei a ganhar muitas, então, tipo, isso também irrita os seus adversários. E aí começou aquela pressão de, tipo, mano, porque eu graças a Deus eu consegui ganhar, se eu não me engano, dois anos seguidos. Aí eu ganhei depois a, a do líder com a alface, tinha atendido o Big Fone, tinha ganhado algumas dinâmicas. E aí o Charts do, de todas as edições, inclusive eu sempre tenho o meu nome lá, mesmo saindo na, é, a, mais ou menos no tipo... meio da programa, eu tenho o meu nome lá de, tipo, ter feito bastante movimentação no jogo. Entendi. Então eu tava já acreditando que daria certo. Entendi. Fala, Tuti. Perguntas do pessoal antes da gente para pra próxima pergunta aqui. Ó, oh, vamos lá. O pessoal tá perguntando bastante aqui. Como surgiu o feat com o Soulja Boy e se você um dia pretende, quem sabe, fazer mais um feat com ele ou com algum artista gringo? Qual artista gringo também você gostaria você de fazer? Quer fazer um feat com ele, Tuti? você tá talento na rima? Eu quero, cara. Pô, vamos ver se a gente já agita isso, né, cara? Dá Quando dá ele fa... quiser destruir a carreira dele, ele faz <laughs> um, um feat com você, cara. cara sabe... e você fazendo. <laughs> Eu a minha carinha ainda de É, cria. nossa, vai ser demais. Cara, é de Mas vamos lá. Vamos, vamos lá. Vamos a, vamos a pergunta? O... Como, f... Como surgiu Soul o feat J com Soulja Boy? Tá. Tá. E se você pretende fazer outro feat com ele ou com algum outro artista gringo que você queira? Certo. Começando pelo final da pergunta, eu pretendo sim fazer fits com artistas de fora, porque são muitos que eu sou fã, uhum. admiro muitos. E agora no meio, depois do início da pergunta, aí, ó, o Soulja aí. Ah. Essa foto foi da hora demais. Mano, aí até. Eu vou contar uma história engraçada depois, mas assim. É, pro fã que perguntou, eu já tenho uma música nova com o Soulja guardada é? na gaveta. Oh. E aí vou aí falar quando? os nomes, hein? Pô, viraliza e sai nas redes sociais, ó. Tá. Guimê, Yankee Vino e Soulja Boy. Yankee Vini é um parceiro meu, eu sou de Osasco, né? Crescido em Osasco, e ele é de Carapicuíba. Ele é um mano que é fortíssimo na cena do trap. Eu, graças a Deus, tenho o meu respeito e a caminhada aí no funk. E sou já Jaboy, eu sou já Jaboy, pessoal conhece. E. Eu já ter te, te dado a honra de gravado de ter gravado com ele, tá gravando de novo esse som, tá sendo um grande prazer. Essa música, ela não tem planejamento de lançamento ainda, porque ela fazia parte de um outro projeto meu, que a gente meio que guardou na gaveta, porque a gente vai lançar um outro EP. Então, música é assim, às vezes você meio que guarda e tal, pensa pra depois, mas ela tá guardada, gravada, com a voz do Soulja Boy já mixada, masterizada, tudo alinhadinho. Eu acho que só eu e o Vino que depois vai mexer alguma coisa ou outra ali ainda pra lapidar um pouco, para atualizar. Mas essa música já está gravada e guardada. É um trap muito bom. Produção do J J.G. On The Track. O J.G. On The Track é um mano que saiu de Osasco. É, acredito que está morando em Campinas hoje. Mas ele consegue estourar o seu trabalho lá fora. Com artistas da cena atual lá fora do trap. Um exemplo se chama o Lil T.J., que é um grande artista de lá da cena. E eu conheço mais ainda o trabalho do J.G. quando eu vejo o Lil T.J. dando uma entrevista é, em americano falando. Da consideração que ele tinha pelo JD, assim, aí eu falei: Mano, esse mano é brazuca. Tipo, olha como ele tá chegando forte lá fora. Então a gente fortalece mais ainda o nosso trampo. E aí ele fez a produção desse som que se chama One Billion. Um bilhão. Meu que fala que quer na conta um bilhão. Guimê, e Vino, sou o Jaboy. Boa. E, e você ia contar uma, uma. Ah, uma história, uma história é. muito boa, que tem a ver até com essa foto. Tá. Essa foto aí parece que eu falo inglês pra caramba, né? Tá, tá trocando uma uh, ideia. E é aí, que... man? É. What's up, man? What's What the fuck, man? Irmão, eu não falava <laughs> nada em inglês, nada, nada, nada. Era tipo o, assim. Tu, tipo, tu tipo, troca ideia com ele em inglês. Hey man, how are you doing? Ah, aí, ó, call, what on, on, color is it? Yeah, já, man. a porque on the aqui, table, mano. Mano. Yeah. man. Yeah. tipo assim, hoje em dia eu tenho um inglês ainda bem travado, mas consigo, né, não passar fome nem sede lá fora, consigo desenrolar. Mas nessa época era muito, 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 muito travado. Tipo, eu falava, sei lá, no malemal falava, Frase yes que, que a gente aprende na escola. Tipo, Quase que eu cheguei nele, what's your name? É, é, que eu aprendi, aí ele, eu ele começa, né? começa a falar, você fala, fodeu, né? Fodeu, fodeu. Mano, Mas e, aí, é. e aí, a gente teve várias resenhas. Porque quê? Esse mano curtiu a minha vibe, eu curti a vibe dele também. Eu, tanto que eu falo pra todo mundo isso. Eu falo, mano, o cara é tipo igual a nós, só muda Entendi. a língua. Porque a gente viveu várias coisas. A gente fez turnê no Brasil. Então, pô, pegava jato particular, ia pra Rio de Janeiro. Aí fazia show em BH. Aí a gente rodando esse Brasil e trocando ideia, quase sem trocar. Aí tem um brother meu que trabalhava de videomaker na época, Tico meu parceirão e aí ele falava muito bem inglês fluente assim ele já tinha morado no Canadá e tal e aí ele trocava muita ideia também para me ajudar ali para fortalecer né foi meu tradutor ali improvisado tradutor um Severino chega aqui cumpre essa missão e aí ele me ajudou a traduzir, mas assim, de fato, as, as, as ideias que foram melhores trocadas foi essas que a gente não falava, irmão. Tipo assim, era um abraço, era uma risada que nós se entendia. Tipo, eu olhava pra ele, aí, tipo, love you, bro, love you, bro. Não sei <laughs> I love que, you né? so much. Hey, bro, não sei o <laughs> Aí, às vezes, eu tava tentando falar, eu. Ah, tipo... Eu -se, né? não sei, não sei. Cai lá, se abraçava. Então, tipo, essa, essa viagem foi Pô, muita legal, ideia. E a, a foto mostra isso. É. A minha tá. cara de tipo assim, ah, e ele? Parece ah! que vocês são brother de sempre, né? <risos> <risos> Trocaram uma ideia, cara. Muito Mas bom. você pode falar de algumas que você gostaria de fazer uns fit? Posso, gosta? posso. Mano, primeiro, sou fã declarado do Liu N. Little ele é muito brabo esse mano. Ele Você é um tem um caminho grande... pra chegar aí nele? Irmão? irmão, eu cheguei quase ali próximo, é. mano. Porque até hoje, graças a Deus, eu é, tenho uma conexão com o J. Kelly. E o J. Kelly me segue no Instagram. Obviamente que eu sigo ele também. E a gente teve umas resenhas lá fora, podemos dizer assim. E aí eu vou numa gravação de clipe. Que o meu maior fã mesmo da música tava ali comigo ali. Porque assim, os meus maiores fãs. Meu maior fã, não, meu maior ídolo. Meus maiores ídolos da música é o Liu N e o Mano Brown. Então, tipo assim, pô, o meu maior ídolo tava ali, de frente comigo, e eu fingindo costume, né, pai? Tava, Sim, tava só aqui como na se postura, no Tivesse e tal. normalzão. É normal. E aí, quer uma foto comigo aí, não, vilão, <laughs> né? E aí, eu ali suave, só que o coração já, tipo, mano, falei: caramba, mano, vou realizar o sonho da minha vida. E aí, nesse meio tempo, eu tirei foto com o Rick Ross, que eu sou muito fã, tirei foto com outros artistas, com o Kelly. E vivi uma parada muito legal, porque igual tem essa câmera aqui que vai mostrando, né? Esse televisor aqui que vai Sim. mostrando que tá rolando na câmera. Lá tinha o do diretor do o clipe. monitor, tá? É, o monitor. E aí os caras me colocou lá na cadeira do, do diretor e falou: Tipo, assiste aí, que os caras tava recebendo bem pra caramba. Tipo, ah, o brasileiro aí e tal, coloca ele pra assistir nosso clipe aí. Aí eu fiquei assistindo e tal, falei: Nossa, que louco esse, esse momento. E aí, o mano gravando e tal, o mano grava, aí eu chego lá perto, fica assim, travado. Só que eu fiquei tão travado como fã, que eu, e eu também não sabia falar muito bem inglês, que eu não desenrolei nem diretamente com ele, com o pessoal. E também não falei isso pro Kelly de ali, tipo, pô Kelly, de me ajuda aí, eu sou muito fã desse cara, eu preciso tirar uma foto. Fiquei mantendo aquilo, tipo, ah, já Sim. já eu tiro. Aí, tirei foto nenhuma e não Puts. queria, tipo, somente pra que as pessoas vissem, mas para guardar pra mim, porque eu sou muito fã dele. Então, respondendo essa pergunta obviamente que no dia que ligasse, pai, tipo, ah, tem a oportunidade de gravar com o Lil Wayne, eu hora. gravaria, e aí um dos contatos que eu tenho, né, que chega ali é o Kelly de grande contato, mas assim, é um cara que vive na correria, então para chegar nesse projeto aí, a gente teria que somar algumas forças de um pessoal, e eu também preciso colar lá, fazer essas collab, e vai ser, né, se Deus quiser que eu vou colocar como meta, vai ser um sonho realizado gravar com o Lil Wayne. Pô, mais, mais algum que você... Que... Mano, assim, muitos, tipo, o Jay-Z grava pouco hoje, né? Jay-Z é. já virou, sei lá, o pai tá suave, mas mas eu, se eu tivesse a honra de gravar com o Jay-Z também, eu ficaria muito feliz. O próprio Kelly, porque a gente tem foto, vídeo, sessão de estúdio, tudo aconteceu, mas a gente, infelizmente, não tem um som lançado, é. porque por questões burocráticas, na época, a gente não lançou nenhum projeto, e aí eu tenho esse sonho também de gravar com ele, de gravar com outros. Qualquer coisa eu falo com o Naldo Benio. O Naldo Benio conhece Naldo muita Benio gente Benio lá nos Estados muito, Unidos. Aí. né? ele quer uma pessoa Pode... muito especial. Exatamente, né? fala aí. Ó, oh, o Otávio mandou aqui. Já teve alguma situação muito chata que você passou só por ser o MC GME? Ah, mano, acho que. Acho que sim, cara. Acho que sim. É? Ah, sim, porque, porque assim. Por porque mais... a gente. Normalmente tem o um lado bom, né? Tipo, sim, a Tô, te conhece. praticamente todas as coisas é, tem o um lado bom, né? O policial te para, pô, ai, você, é, não, sabe, tem... lá... Mas então, e o lado ruim, qual que é? Então, o lado ruim é, podemos dizer assim, é o, o inverso, igual a onda do TikTok, né? O reverse é. seria o reverse desse. Igual você falou. Por exemplo, já aconteceu, às vezes, de eu tomar um enquadro e o cara não gostar de funk ou não gostar de MC Guimê... e às vezes me tratar de uma forma. Que eu não achei tão bacana, tão cordial, tão humana. Ao Entendi. ponto de tipo assim, pô, que isso? Pra que isso, sabe? Então foi uma situação chata. Acho que, principalmente, situações que às vezes a gente tem que passar, de tipo assim, pô, você tá ali correndo atrás do seu sonho, falando do, do seu sonho, do seu trabalho. Às vezes você vê alguém, ou num patamar melhor financeiro, ou de acesso. Aí a pessoa tipo desmereceu o seu trabalho, desmereceu a sua música, é. é. Então isso é um pouco chato que às vezes por ser MC Guimê, eu tive que passar, mas faz parte da vida. Porque aí onde você pega e fala assim, mano, essa pessoa, ela, eu, ela vai ver que está errada e eu vou fazer por mim mesmo, não só para provar. Aí o tempo passa e depois aconteceu uma história muito interessante que já foi divulgada, não tem problema algum falar. Eu uma vez lancei uma música nesse estilo banner, quase que o Windows Movie Maker sim, no sim. YouTube, bem no começo da carreira. Tal. E a galera vai encontrar no YouTube que se chama é, Apolo do Pica-Pau, que era a reserva. Olha o nome da <laughs> música. Então eu falava assim: É Apolo do Pica-Pau, não sei o que. Tipo, o cara usando Apolo do Pica-Pau. Apolo e do aí, pica é muito bom. E é muito engraçado porque naquela época a galera gostava de falar do que estava usando, Sim. da marca e tal. E aí a galera começou a escutar a música e deu uma repercussão. No, na mínima repercussão que deu, eu todo animado com o meu trabalho, todos os meus vídeos caíram do YouTube, tudo foi travado. Não é? Por quê? Direitos autorais. Do pica-pau. Porque... É, Qual do pica-pau? É. Nossa, mano. Aí, beleza. <laughs> Ó, que louca essa situação, Vilela. Aí, tempo passa, um monte de coisa acontece. Irmão, aí eu começo, graças a Deus, estourar. Deus maravilhoso, com a sua mão, foi lá e fez o mundo dar a volta. E aí, a volta acontece que a minha empresa, na época que trabalhava comigo, recebe um e-mail. Da marca que é a Pola do Pica-Pau, inclusive oh. vou mandar um forte abraço para eles aí, que é a reserva. E aí eu fui contratado para fazer o show corporativo dele. Virou. Virou game. E aí o oh. que que acontece? Eles se retrataram, mano. O mano trocou uma ideia, não sei se é o mesmo diretor ainda, mas ele pegou e falou assim: pô. Alguém é lá que... fez, é, fez na. na, na ele sem tinha que saber. Todo o direito de fazer, porque claro, aquilo, claro. né? a gente tá fazendo de forma underground. Claro. Mas assim. Machucou o moleque sonador, é. tá ligado? E aí depois eles vão e falam... Eles falam isso pra gente diretamente. Quando eu conheci esse pessoal, eles falaram... Pô, mano, a gente sabe dessa história. Essa história ficou marcada aqui, não sei o quê. Porque você foi um mano que você joguei bem no comecinho. Eu falei, caramba, surreal. Então, tipo, e por isso nós queremos contratar você. Pra, tipo, meio que bater o um martelo ali que, ó... Não temos nada contra e vamos se fortalecer. Inclusive, fortaleceu, ganhei vários kits. A gente fechou uma parceria lá. Pô, que época. legal, velho. Irado, né, mano? E como você lida com o hate, cara, de... de... De rede social, você é de boa no livro, hoje eu ou sou mais pega? suave, hoje eu sou muito já mais suave. Já te bateu Já, a já, já bateu a bad porque assim, quantas e quantas Aqueles vezes. Cara, a galera pega, pe pega o pessoal pesado. acha. Ah, você tem que se acostumar, não? Não é fácil, não. Os caras os cara vão na ferida mesmo, cara. Quantas e quantas vezes era 10 comentários bom é. e um que é ruim e aquele, a, pega. aquele que pegava. É. Então eu parei com isso. O cara fica me chamando de velho aqui, como se eu ligasse <laughs> pra isso. Como se eu ligasse. Pode chamar de velho, cara. Tá bom, mas... Mas se parar é melhor. Não, não, tudo bem, mas depois eu tenho... A sua papinha tá pronta, daí quando Chama tua aqui... mãe pra começar essa papa. Cara... Tá. <laughs> mas desculpa, falei que... <laughs> O... Então, antes de pegar uma mais, aí você vai se acostumando. Você né? se acostumando porque é. não tem como, velho. Quanto não, não mais não sucesso como. você faz, mais hate vai Isso, ter. Exatamente. E assim, eu comecei a sempre valorizar muito mais é, esse carinho e, gente e essa sensibilidade. Tá com é. uma pessoa pública, né? igual a gente vive essa parada. Então, Até porque a gente na vida real você se não vê esse hate, cara. Sim. Na vida real não vem alguém te xingar. Não, ou, não. Ou com é o seu trabalho, o cara que não gosta simplesmente não fala contigo. Exatamente. exatamente. Manda rede social, cara. Ah, vou lá escrever, cara. Perdeu. Que loucura, né? Mas é. Essa era que a gente tem que se acostumar. É. E aí, antigamente pegava, hoje não pega mais. Eu sou um cara mais tranquilo com isso. E às vezes eu me divirto, assim. Tem Sério? comentário, é, tem um comentário às vezes que é muito ruim, tipo, te xingando um bagulho muito aleatório. Por Ai, exemplo, vou... Seu panqueiro de merda, não sei o que. Eu falo, mano, esse cara é muito. Ainda louco, tá cara, nessa aí. Tá ligado? Ai, Aqui, mano. toda semana que lança agenda, eu, eu vou zoar o pessoal também. Ai, não gostei dessa agenda. Eu só vou assistir quinta-feira, só vou assistir terça-feira, né? É muito engraçado. É, Como ali... se é a opinião dele. Ai, Aí eu mando assim, pô, você não gostou de ter Eu vou, vou desmarcar com a pessoa. É, demora... falo, não, Vilela, não. <laughs> é muito engraçado, né? Pô, tá, isso parece uma vez aconteceu comigo num show, da pessoa jogar um par de coisa em mim assim, tipo, moeda, carteira, celular, jogou tudo. O quê? Aí começou a me incomodar, tá ligado? Claro. Aqui? Aí eu peguei e falei pros produtores, mano, fala pra esse cara aí que eu quero falar com ele. Aí quando eu olhei pra ele, ele eu só queria que você falasse comigo. Eu falei, amigão, você jogou o bagulho com as é. minha cara, mano, então tipo, é exatamente isso. O cara vai lá, fala mal da sua agenda, do seu trono, mas você fala, não, eu só queria te é, assistir. Vai falar com o que te... cara que matou o John Leno. Era fã dele. Aí, eu sou ó. seu fã. pai, cara, cara, eu sou muito seu fã. Eu, cara, eu tenho medo. De... <laughs> Sério mesmo, tenho medo. Sou tenho medo, tenho medo. Manda aí, manda aí, Tuti. Vamos lá, vida. Seguinte. Ah, vida, cara, o cara me chama de vida. Fala Tem que aguentar vida. isso. Tá. É a gíria, né? No é. momento, todo mundo vai. É. Vida, meu irmão, vida. Minha joia. É. <laughs> cara, isso já me rendeu problemas. Tá. Mas, ó, perguntaram também qual a música sua que você mais gosta, que você mais tem orgulho, qual que você acha que deveria ter mais visibilidade. Legal. São então, legal duas a pergunta. perguntas diferentes, né? É. É. Sim. Ó, a que eu mais gosto, e não por conta do sucesso que fez, mas a que eu mais gosto é a País Futebol. Porque assim, é uma junção muito é, única assim. aquilo que você contou, não tem é. como, né? Tá é, ligado? E toda teria essa história. Queria que acontecer naquele, história, naquela é. época, com aquelas pessoas isso, daquele isso, jeito. Tudo daquele jeito. Hoje uma, não ia gente. ser a mesma coisa você lançar hoje essa música. É. Não é a mesma coisa. O Brasil só podia não ter tomado o 7x1, né? Ah, nem me fala, <laughs> velho. Nossa, dá, onda, dá uma deprê isso, né, cara? Nossa, é isso. Tudo deu errado. Pô, pode pensar. Tudo deu errado no mundo a partir do 7x1. Guerra, <laughs> pandemia, tudo, tudo, tudo deu errado. Ah, relaxa, tudo vai melhorar depois da Copa. D dessa próxima? De alguma copa. Ah, tá. O Pet tá. Covid prometeu. Sério? E eu tô esperando. Eu não sei Mas vamos então, lá. Então, essa música que eu mais gosto, a música assim que eu acho que teria que ter mais visibilidade. Que você curte, mano, É, é um... que eu curto pra caramba, assim. Ó, oh, cara, eu acho esse álbum que eu citei aqui, o Sou Filho da Lua, eu acho ele um músico, um, um álbum muito rico, musicalmente falando. Ele é um álbum que ele foi produzido por é, mãos assim que trabalham muito bem na cena. É, na hora que eu falei dos nomes, inclusive eu esqueci, mas um grande nome que é uma referência que tá nesse álbum também eu tive a honra, o D2, tá ligado? Gravou um som comigo. Então, assim, esse álbum como um todo eu acho que. Como a gente acabou depois é, pecando na questão de estratégia de marketing, seguir o projeto, meio que o projeto ficou é, às congelado, vezes tem, é, eu, Exatamente. A eu acho que ele poderia ser um projeto que eu desejaria, né? Que, tipo assim, é, pudesse ter ido mais longe, porque eu sei da qualidade. Até hoje eu escuto as músicas assim, tem músicas que me soam como se fosse música do dia a dia. Entendi. Ó, oh, o Vitor perguntou aqui: como surgiu o convite para cantar no hino do Red Bull Bragantino? Irado, mano, irado. E só pra você ver as vivências da música, né? É. Que me proporciona. Você um vai imaginar é. essa parte. Que loucura. E aí, uma vez a gente foi Qual no Como é jogo. o hino do Red Bull? Eu nem sei, velho. Cara, eu não. <laughs> não, não, não sei. Você sabe? Você lembra? Não lembro de como. Vê se. Pega a vê letra. Se, ah, consegue é, achar. É, tem é, até a, clipe. Tem, tem até clipe. Tem tá. clipe? Tá. O que é que, é que não pode colocar, é. pode? Não, acho que não. Não, só vê a letra. Lê pra gente um pedaço. É, interessante. Boa, você consegue abrir o meu tentar lembrar o flow, alguma coisa. Como que foi o convite? O convite veio através da Red Bull. Eu fazia muita parceria com eles, muitas coisas. Coisas lá com eles, e chegou esse convite no, no seguinte projeto: Guimê Gabi Amarantos, essa mistura mesmo de estilos de oh. música, fazendo um som ali totalmente novo, assim, eu não sei como poderia denominar o estilo da música lá, é uma música bem brazuca, tem. O estilo do Brega, tem um rap, é uma mistura. E aí essa música seria o hino do Bragantino, já tinha uma letra. É, que então... chegou a hora da luta, é o alvinegro em ação, é. bragança toda se inflama, massa bruta campeão. É. Oh, na força de uma raça na luta já vencida. Mas, mas esse não é o, o novo? Não Confere sei. se tem se tá Guimê. esse Guimê da ah, barata. Tá tá. acho que é o novo, hein? Esse, será? Esse é. Dude, vê, vê né? pra gente, esse é. deve ser o antigo, não sei. Quer dizer, é, vê se é o é. antigo, tem que ser o do, da época, porque foi 2000. Entendi. Não sei, eu acho que é o antigo. É, é isso que eu cantei? Eu tô pegando aqui no. Você no é YouTube. lento, né, cara? Cara, não é, porque não tem a letra. Eu tô vendo. <laughs> não, não eu tô tendo que. Mas no... você colocou letra aí no. Sim, Ah, tá. Sim. Não Sim. Vai só a música, né? Eu tô vendo, seu se lá. Mas tudo que... tranquilo, manda outra pergunta enquanto isso. Ó, aí. a letra, segundo o YouTube aqui, é. é... Com a força dos touros em campo, Red Bull na camisa, é um manga. Ah, então essa, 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 essa um é um a canto, nova. É. A torcida unida vibrando. Porque aquela que isso, eu. Que eu que era outra, Não era do Red Bull ainda, né? Não, isso. É. E, é. e como foi a repercussão lá do... Mano, foi muito bacana. Primeiro que a molecada do time toda era minha fã também. É. Todos eram, eram meus fãs. Então isso os aí cara foi bacana. Tomou, pra os caras têm um time bom, cara. Os caras têm grana sim, lá, Sim, sim, Não, não é. Porque eles já estavam crescendo em campeonato e vitórias. E para mim foi uma experiência muito única também, porque eu considero cada experiência assim que a música me proporciona única, e essas paradas é muito bacana, é muito diferente assim, é muito legal para mim como músico, como artista, poder ver disso, foi um convite. Mas mas bacana. você pensa em fazer alguma coisa também, cinema, seriado, animação, sei lá, outras paradas que Penso, mano. Não tenha necessariamente a ver com música? Tem, é, penso, penso. Uma vez eu trabalhei com um diretor musical, assim, muito bacana, que é o André Moraes. Conhece? E aí conhece? Aí, Pô, ó, morou aqui, ó. Morou aqui em casa. Aí, ó, que da hora. É o André Moraes que eu tô pensando. É, o André Moraes. Que isso é, faz cerilha é. de isso, filme. Isso, que... isso, isso. É, que... isso. é, mesmo, é cara. Isso mesmo, Faz, faz cara. tempo que não vejo Inclusive, ele. Inclusive, ó, André, vamos trocar ideia, porque. Qual que era a ideia? Então, a gente tinha conversado sobre a possibilidade de em breve fazer alguma coisa, porque a, essa ideia que eu fiz com ele, eu gravei, eu não vou me recordar o nome do, do artista, e da, e da música, mas eu regravei um som em inglês de um rock, só que na minha voz, tá ligado? Uma parada muito louca assim, com ele porque pô, ia passar numa numa minissérie, se eu não me engano. Era a trilha de uma minissérie? Isso. E aí eu não sei como que ficou esse projeto. Ele talvez está é, congelado, porque acredito que, né, que se fosse lançado, então a gente já ter essa, esse contato. E aí, em cima disso, foi muito conversado isso, que tipo, pô. Pô, pouco eu achei da hora. Você é. desenrolou aqui, então. Você Outro... faria outras coisas? é eu falei, mano. Experimentar, eu sou um... né? É, experimentar. Acho do cara. Participei do The Masked Singer que me trouxe muito isso também, tá ligado? Tipo Vê assim. Se tem foto do Max. Dele. De cantar em outros é. segmentos e, e cantar em outra língua. É, participar de, tipo assim, você meio que se fantasiar. Eu sou um cara que. Eu, eu jogo esse jogo da vida, igual no, no caso do Big Brother. Então filme, série, é, outras paradas também, às vezes programa, Sei. apresentação, ó, outras coisas tá eu tô, tô aberto a isso aí. Fechou. Fala, Tuts. Ó, perguntaram aqui também como que você tá vendo a cena do funk hoje. É como Sério? que tá? Como que a gente? Qual é o, o, o momento agora? Tá bom? Mano, tá, tá muito Cresceu. bom. É? Tá muito bom. Falando assim, o português nosso da quebrada, da rua, os caras estão contando muito. Sério? <laughs> é, tá ligado? O funk Porra. hoje é máquina de money, mano. É, é muito, muito, muito. Porque o que é E é Brasil inteiro? Brasil inteiro. Brasil inteiro. É. Brasil inteiro. É, por exemplo, às vezes a, as pessoas falam muito da cena de São Paulo e Rio, mas tem a cena de BH que é muito forte. Forte. Tem a cena e o Sul? do norte e nordeste. O Sul também tem a cena, Todo, todos os estados têm, é, né? Todos os lugares aqui, cidades do, do Brasil, do, do nosso país, tem suas cenas e assim, muitos se conectam. Então acaba que o artista, às vezes, é edita o estado, mas começa a viver a outra cena e, e, e traz aquela identidade ali. É, ou às vezes você vai e une forças dessas pessoas que têm é, um estilo de música diferente de batida de composição de sotaque então isso está somando muito agregando e o funk com certeza é uma base que tá é, unindo toda essa força e aí falando do cenário no geral hoje o funk ele tá no topo das plataformas ele se mantém ele não sai na real tipo assim passa tempo e entra uma bolada que estoura, é. e não só o funk, que aí eu vou falar um pouco também do trap, a música urbana então, é. o, o, o trap é o é um, é um, é um, é um mesmo é o um mesmo cara que gosta de trap e gosta de funk, ou são, elas se juntam em algum momento se ou não? Se juntam muito é. eles se juntam muito, tipo assim, na época que eu gravei com o Emicida, é, País Futebol a gente foi bastante criticado por alguns haters e pessoas que gostavam de funk ou rap, e falavam que o funk ou rap não tinha que se unir Falavam que gostavam, né? De tipo, o rap. Tem que caminhar separado, é, porque cada uma tem uma. Isso, tem uma isso. Visão. Tipo a galera do funk, às vezes, ah, mas tá colando com o mano, não sei o quê. Pô, bobagem, e mais ainda, o pessoal do rap, porque às vezes tinha uma cabeça fechada, então os caras falavam assim: é Micida, tá colando com esse cara do funk aí e tal. E aí, aquilo, a gente meio que passou é, esses perrengues, podemos dizer assim, no sentido de críticas, pra que hoje essas coisas não fossem assim tão severas. Então, hoje tá de fato muito unido. Acredito que mínima porcentagem, tá ligado, deva é, deve tem ter preconceito aí de um, um preconceito de um de misturar, outro, é. e tal. mas o trap foi o que tá muito unido. E aí falando o dessa geração, tá né? é hoje tem músicas que são funk trap ou uma música de trap que é cantada por um artista ah. de funk ou uma música de funk que é cantada por um artista de trap. Isso acaba vinculando, porque Entendi. por exemplo, por mais que você vai cantar a música que é trap e você é funk é, você tá misturando funk e trap ali, por mais que não tá no estilo do, da, da batida. Eu sou um cantor de funk cantando num trap, então automaticamente eu trago a minha identidade do funk pra cantar em cima Já de um Já fica trap. diferente também. Já vira um funk e trap, então é. se uniu, mano. Tipo, por isso que você tá vendo, tá difícil de ter é, diferentes é, como que eu poderia falar assim, características que, que, separam. que separam. Elas se unem, tá ligado? Elas estão conectadas. E esses estilos têm mantido é, se mantido no topo das plataformas e como fa falando mais do funk nesse sentido igual até brinquei assim de pô financeiro e tal hoje os caras estão conseguindo estar tá nos maiores festivais pô. hoje o funk se mantém com cachês altíssimos é, eu sou da época do funk que um mc já estourado vindo do rio de janeiro para cá para são paulo às vezes o cachê dele de dois contos já era S o máximo dois e meio Tá Cara, ligado? Um MC que já tocava muito sei, na cena, sei. assim, tá ligado? Que música, às vezes, sei lá, já tinha passado até numa novela, que teve novelas na época da, da Rede Globo que tocavam, tocavam músicas de funk, né? E aí aquele funk carioca já oh, tinha mas cheio. É, mas Singer aí. É isso mesmo. Pô, que legal. Mano, loucura. Pô, calorzão dentro loucura, aí Loucura, calor demais. <laughs> calor demais. <laughs> <laughs> Boa resposta. É. E, e aí resumindo assim o funk tá muito e, bem mas só cresce e fora cresce. do país cara qual que é a, a resposta vocês fazem show fora tem público fora sim tem espaço primeiro começa com Portugal um, assim sim ter. sim pra caramba tem Portugal pra caramba Portugal é. muito começa com os streams né de tipo essa conexão lá de fora que os, as pessoas ou escutam mesmo, é ou mesmo mesmo. ouvem cara tipo assim tem gente que gosta do cenário do Brasil então isso é bacana Porra. porque tem ficado mais atualizado mais é, conectado com o que eles vendem lá fora então tem unido às vezes você pega um artista, tipo músico lá de fora, grande, às vezes de nome já, e o cara gosta do funk, do, do rap, do, Pô, do trap do Brasil. É, jogadores ou coisa do tipo, assim, tem músicas que rolam lá. Isso falando no cenário, como eu falei, assim musical da coisa. É, Europa, eu já tive a oportunidade de fazer alguns shows, graças a Deus, algumas turnês. Pretendo. Mas retomar. é só o público brasileiro ou tem gringo também? É, tipo 99% é. brazuca... Os caras que estão com saudade algumas, do Brasil, é, né? É, Mas algumas pessoas, assim, ali. Poucas vão lá ver qual que é, né? Vão ver qual que é. E. Primeiro respondendo sobre Portugal e falando uma situação de uns gringos, né? Que, que me surpreenderam bastante. De Portugal, mano, é fortíssima cena. Uma é vez eu fui num shopping assim, ah, tô no shopping da Europa, vou te dar nada. Mano, tirei foto pra caralho. Tipo, foi loucura, loucura mesmo. Pô, que legal. Irado, irado. Legal demais. Irado. E aí a cena que eu ia contar, que engraçada, assim, que, tipo, me surpreendeu: foram duas senhoras alemãs, elas tinham por ali, em média de 50, 60 anos, assim, talvez. e É, 60 anos mais ou menos. E essas duas senhoras estavam com. Você viu, né? Senhora. Você viu? A idade, e ele falou Senhora. 60, 60. Não, não, <laughs> foram 50, 60, 60, se, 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 se ligou. Cara, Ei, então não sou cara. eu que tô falando, vida, não cara. sou eu que tô falando. Eu sou né? o senhor, cara. Não dá pra passar pano mais é bonito. É bonito, é pro respeito. <laughs> tô brincando, manda aí, manda aí. As velhas tava lá. Pior que eu tô me acho meia cara. Eu falo, uma vida de 650 50 velha. Aí eu falo, pô, eu, eu sou velha, é Muito então. bom. Manda, manda, manda. As, as veinhas alemãs. 60 é, <laughs> <senta> pra mais, mas <laughs> eu vou, mais, vou colocar. 60, 70. É, tá é... Elas eram é, alemãs, cara. Alemãs mesmo, assim, não falavam talvez uma palavra portuguesa. Aí elas chegaram <laughs> com duas folhas impressas. Com fotos minhas e tipo assim, meio que uns, sei lá, uns bannerzinho pequeno assim, que é impresso. E tipo assim, chegou e meio que na mímica, assim, ó. Tipo pedindo assina, autógrafo? Assina, assina. Qual que era a história? Eu falei, eu mesmo? aí eu olhei na foto, era eu. Falei, cheio eu mesmo. Resumindo, irmão, aí o que, é que eu deduzi? É. Como a gente tirou foto e eu agradeço o carinho, na época até gravou no Stories, o menino que tava gravando eu gravou essa cena. Eu fiquei tão surpreso que eu fiquei matutando na minha mente: o que que foi isso? Por quê? E aí eu acho que. Talvez são pessoas que são conectadas à agenda, na, lá foi Berlim, Sei. Alemanha. Então, tipo assim, eu fiz esse show lá, era um show destinado a brasileiros, mas foi um show bem divulgado na cidade. O Rafinha, na época que ele tava jogando no Bayer, ele colou no show, inclusive Pô. eu conheci ele pessoalmente lá. Parceiraço, me levou para conhecer o CT do Bayern... conheci que f... Lewandowski, mano, conheci mano, Miller, que... conheci os caras cara. tudo, mano, irado, irado. E aí assim, essas alemãs provavelmente sabiam que teria um artista Brasil. Aí, tipo, sei lá, MCGME foi lá e colocou MC Pesquisou. Pesquisou e se tornaram minhas fãs. Inclusive, beijo, senhora. Estão assistindo agora. É. Manda, tem mais Você falou na entonação errada, né? É. Parece que eles são sem puto, né? Os alemães. Eu tive na Alemanha, cara. Você já viu as placas lá de trânsito? Eu São os nomes, nomes... Ah, maluco. Cara, os nomes... Né? Aí você fala o que que é? A estrada é. alta da Floresta Negra. Nós Vira uma diz, palavra nós só. Nós até diz isso. Pra mim é só um negócio amarelo. É um né? monte é, tipo, de risco o negócio amarelo. Tipo, Mano, aqui é tipo não isso. pode, porque tá vermelho, não pode ir. É isso que tem que é saber. Isso, é isso, exatamente. Né? Manda, manda aí, Tuts. Ó, oh, tem uma pergunta aqui, no mínimo e... curiosa. E... Na época do BBB, a língua dele foi um dos assuntos mais falados. No... A galera tá pedindo <laughs> pra ele mostrar. Ah, Ela tá rindo, ele A namorada, Para, a namorada tá rindo, é tão grande. Mostra aí, eu não sei o que vai aparecer. Aqui. Aí, ó. Cadê? Deixa eu olhar aqui no espelho, tá. aqui, ó. Moleque é grande, hein, mano. Ó, primeiro é só mostrar assim pra achar. É, vou assim, ver se assim, ganha ó. da minha. Ó. É só assim? Então ganha, hein. Mas a minha faz isso também. Faz, vai, cara. Ué, claro. Ó. Cara, é a primeira pessoa que consegue. Ó. Hã? Ninguém... É isso, cara. Olha ela rindo de felicidade a namorada. Ah! É! Mas falavam isso? Falavam isso no BBB? Falavam do amigo? Cara, segundo o chat. Ah, Parabala. então falavam, né? Assim, porra. <laughs> manda, manda. Ó, tem só mais uma É, é oficial a namorada ou não? Pode falar? Não. Tá ainda no, no momento em off tá. e tal, mas é isso, meu coração. Okay. Tá uma Eu loira, achei... um metro e <laughs> 72, e aí. É, fica, tá rolando. Fica, tá, é, a gente ainda, tipo, não, tá, é, não tá namorando, mas tá conhecendo, se conhecendo. Se conhecendo e tal. naquela é fase bem gostosinha. A fase melhor do negócio. É. Né? <laughs> a melhor. Tá, tá assistindo Netflix com ela? Ah, com certeza. Ah, então. Certeza. então. Talvez até ajudou a Nessa União? Exato. Ah, okay. <laughs> não, mas tô, estamos bem. Estamos bem? Estamos bem, graças boa, a Deus. Boa. Ó, tem mais uma pergunta aqui. Pergunta. Uma pergunta, ah. vida. Que é o assim, seguinte, tem uma música dele que fala: dá uma frisada no Bright Ouro 18 quilates. É, o que cara. que é Bright? Ah, <laughs> muito bom, mano. Aqui, inclusive, eu vim Frisada com esse. no Bright. O, é o Brightling, né? Brightling, dá, que dá seria pra ver? a pronúncia? É, aqui, ó, Coloca aqui, ó. Tá. Tem uma câmera aqui em cima. Ah, é o é, marca do relógio? É... Aqui, ó. Aqui. Vira aqui. Aí. Ah. É o seguinte, é, essa palavra nas músicas já vem de Racionais, porque Racionais MCs tem uma música que fala, no pulso logo um Bright, que tal, tá bom? Então, tipo assim, a gente já tinha esse sonho de ter um Brightling, né? Tipo, pô, eu quero ter um, um Brightling, E assim, eu não posso pegar um Nós Sendo Funk, raiz, como igual eu falo nós. É. Às vezes, tem gente que vai lá no meu Instagram, ah, mas não é nós. Mano, eu sei que escreve oh, N, O, S. É claro. Mas é nós. ele é quebrado, é, é o jeito de te falar, né, irmão? Então, tipo assim, é. Não Bright, é Sussa, é sossegado. Não é <laughs> a ah, puta. <laughs> gente não já é, isso, é? Eles querem que eu grave a música. É nós, The Brightling, tá ligado? É tipo é. o Google falando. <risos> <Exato>. <risos> a voz do Google, <laughs> é. Então eu coloquei nessa música por causa disso, que é um Bright, que é o Brightling, que é o relógio. Entendi. Aqui foi. Foi. Guimê, você não está liberado ainda, porque... Sim. Agradecer demais a sua presença, sua namorada, o pessoal que está aí, que tem uma plateia aqui, o, o, o tudo está... Ele não era, não ia vir hoje, veio Pô, por sua é causa. Ah, é ele verdade. falou, faço questão de estar aqui eu hoje. pedi. Ele pediu. Aí, ó, não é tá tá nem não ele É verdade. Com o convite, verdade é verdade. Então, agradecer demais conhecer. vocês todos que estiveram aqui com a gente. E eu sempre faço três perguntas no final para todos os convidados. Certo. Contigo não vai ser diferente a primeira. Queria saber qual foi o momento mais difícil da tua vida ou da tua carreira, cara. Mano, da minha vida ou da minha carreira? É, às, vezes, às vezes confunde, né, as duas coisas. Ah, sim, de tudo, né? É. Momento mais difícil da minha vida... Ah, cara... Você é novo, Eu, mas é... já passou sou, momento... Sou... Ah, eu acho que no começo de tudo, assim, né? Não, não só de carreira da música, assim. Começo eu claro, acho que da, da vida, quando eu comecei a me entender, que... é como, como gente. Então, o, a minha pior fase, podemos dizer assim, né? Os meus piores é, pensamentos em relação à tristeza, a tá estar abalado. Era mais na não época saber de que... não sabia o que seria, é, tá ligado? Cara, é engraçado, quando eu não lembro dessa época, dá um, dá um aperto mesmo, é, né, exato. cara? Você não sabe o que vai ser da vida, não sabe se vai conseguir as paradas, né? Exato. Então, tipo assim, é... com por exemplo, até às vezes no começo da carreira, mas às vezes quando você fazia de tudo pra dar certo ali, ou um primeiro show ou alguma coisinha assim, a parada não, não vingava. Então eu lembro que esse começo, acho que foram os piores, piores momentos da minha vida. Graças a Deus, hoje eu tenho uma maturidade pra tentar sempre enxergar o lado bom de tudo. Então, quando acontecem coisas ruins hoje, eu acho que o jeito que eu absorvo isso pra mim já é não me faz enxergar como se fosse a minha pior fase da vida, sabe? Entendi. Então, tipo assim, são aprendizados. Eu acho que na época, pior mesmo, foi a época de não saber o que seria, de às vezes, passar a situação não, não, em 10, casa. 10, 11 anos, por aí. Não, antes? Pra, eu com 10, 11 é. anos, né? Não, acho que uns 12, 13 anos assim. Tá. Meu, eu lembro que meu pai às vezes também ficava bastante chateado comigo, às vezes, é, com algumas coisas. Ou que eu ficava muito na rua, ou não sei o quê, dava trabalho para ele. E aí, tipo, ele ficava meio que pesando na minha. Sei. E em cima disso, assim, eu ficava já. Porque por mais que eu era novinho, mano, eu já tinha um pensamento muito. Consciente de que o que de responsabilidade. é de responsa, tá é ligado? Mesmo? De me cobrar. Tanto que com 12 anos eu comecei a trabalhar. Fazer bico, assim, de, de trampo. Pra uma graninha. É, pra ganhar uma graninha. Aí com 13, 14 eu trabalhava de garçom já. Então, tipo, já era uma responsinha mais... Tra, né, trabalhosa e tal. E tudo isso foi necessário. E assim... Por moda moda moda. Exato, porque não tem como falar que aquela época eu já não tinha minhas emoções, claro. tá ligado? Eu era uma dura, já eu já tinha um pensamento de adulto Você é obrigado mais né? novo, a, é. amadurecer mais rápido. A segunda pergunta é a seguinte, não sei se vocês avisaram, eu, desculpa eu avisar isso, mas a gente vai morrer um dia. Tá tá ligado? Tô ligado. Mas esse programa vai ficar muito mais tempo do que a gente na Terra. Sim. Então manda o um recado para 400 anos no futuro, para quem tiver lá, quais seriam suas últimas palavras? Em qual câmera em qual câmera? Essa daqui, ó. Seu epitáfio. Ó, seguinte, Olha lá que é sério hein? essa oh. é a resposta... hein? <laughs> é, quero dizer... Que a gente tem que viver a vida... E dependente do que acontecer... Tem que ter uma consciência de que a gente... Pode fazer o bem... Pode plantar o bem... Se vacilaram com você... Não seja a pessoa que vacila... Então sempre procure fazer o bem... E acredite nos seus sonhos... Acredite em você... Acredite no seu propósito... Naquilo que Deus coloca no seu coração e na sua mente... Porque só você pode mudar a sua realidade e sempre tente compreender o próximo, a pessoa que tá ali do seu lado, mesmo que seja uma relação difícil, complicada, que você tenha a compreensão de que todo mundo tem seus desafios, as suas lutas, suas batalhas e muitas das vezes essas pessoas nem contam para você. Então, saiba que você tem que ter paciência, pezinho no chão, fé em marcha e ó, beijo, hein? Mas não vai ser o último dia. Não. <laughs> e a terceira pergunta, eu quero saber qual é a tua dúvida. O que, que você perde tempo pensando hoje em dia? Alguma coisa que você fica pensando, assim? Antes de dormir, ah. uh, no banho, você fala, pá. Ah. Tem dúvidas? Deixa eu ver. Se o Corinthians vai ganhar? Mano, <laughs> eu, eu, já, eu já sofro com isso, cara. É, e não é foi ontem, ontem foi, foi, é, ontem? Ontem foi 3x0. Ah, mas Era, também mas com, foi um amistoso. Com um, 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 dois a menos também o outro time. né? também eu fico pensando nisso é foda mas Faz sempre eu não vou na arena você vai na arena de vez em quando sim né? sim vou de vez em é. quando meu parceirinho Ivan aí que é o rei da arena hein Vazinho é o rei vamos, da arena vamos vamos se encontrar lá cara Bora. sempre tô lá no camarote os cara me chama lá a gente troca uma ideia pô Lógico, eu gosto dessa cara hora. vou levar o tudo você nunca foi lá na, na, na no camarote cara nunca foi já pedi para você inclusive é que eu não fui mais Olha. já pedi. aliás aliás o presidente tá devendo voltar é. aqui é ele prometeu é, aqui, verdade, é verdade. Quer é fazer uma tatuagem com o emblema do Corinthians se ganhasse, então. É verdade. Ele volta aqui, a gente cobra aqui. Ele. Vamos cobrar. Fechou? Vamos cobrar, fechou. Então, obrigado demais, Guilherme. Valeu, Lime. Pô, Mano, que papo gratidão, legal, cara. Que da hora. É nóis. Obrigado. Valeu. É contigo aí, cara. Galera, é o seguinte. Primeiro, dá uma passada aí no No Code na tela, na descrição do Pra ver dos a coleção óculos, de óculos aí. Do nosso né? querido Vilelinha, mais conhecido como Minha Vida. <risos> <risos> é muito bom. muito Ele é muito ele cara, é cara muito... de pau. <laughs> é, cara de pau, velho. Cara, não é cara de pau. Ele falou muito bom, tá? Não, não é, cara de, pau, claro. cara. é cara de pau, cara. É cara de pau. Véio. Então, galera, é o seguinte. Se chegou até aqui, já deixa o seu like, se inscreve no canal, torne-se membro pra não perder nenhuma live, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e, claro. Não, Se você, você prestou atenção no papo? Eu prestei papo? muita atenção no o que papo? Que o pessoal escreve nos comentários para provar que chegou até o final dessa Se conversa? Se vocês querem provar pra gente que chegou até aqui, escreve aí. Love o bro. Love you, bro. Love e aí you, bro. Sabe que você sabe que a gente sabe que você sabe. Valeu, gente. que é com Deus. Beijo no cotovelo e tchau.